Fica na cesta, e ta Tiga gati, tica tica ta tica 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 ta tica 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 Salve, salve. tica <laughs> não. tica tica não. começa. tica começa, começa com o Silvio <laughs> Luiz, né? Meu? Tudo bem? Bora, Bora. Ora, Silvão. Beijo, Silvio Luiz. Um beijo, viu, Silvão? Mamo você, Silvão, um beijo. Mamo você? Amamos. Que mamo? Entendi você falar, mamo você. Mamo, não dá pra mamar o Silvão. Beijo, Silvão. É, Silvio Luiz, um abraço. Bochecha. Ora. Ora, fala bochecha. Ora. É isso aí, começando mais um Ticaracati ao vivo, né, bola? Ao vivaço. Lembrando que hoje é às 20 horas e Quarta e quinta as 14. às 14 terças, ao vivo, às 8 da noite, até o final do ano, né, Boleta? dezembro. Né? Mas depois vai ter Volta verão, tudo. aí muda o horário da chuva, caralho, aquela punheta é. toda, a gente já sabe que a gente vai ter que se programar, a né? A gente resolve tudo, fica mas, tranquilo. Mas você seguindo arroba @ticaracaticacast, TicaracaticaCast, no Instagram, você fica ligado no que a gente tá fazendo aqui, né, Boleta? Fica ligadaço. Então... Ligadaço. De imediato já peço que você venha aqui no YouTube e se inscreva no canal, tá certo? Tá certo? Curta, compartilha, avise os amigos. Dependemos muito de vocês, rapaziada, de e, verdade. E também estamos no Spotify, então você pode nos ouvir em todas as plataformas, né? Podcast ir lá da pela Apple. Anchor, né? Pela Apple, Applecast. pelo Applecast, pelo Google Cast. Caracateca cara quer é em vídeo, no Spotify é em vídeo, mano. com vídeo, é. Chique vídeo. pra caralho. Os tá... caras não tão fracos, não. galera da bicho. academia aí vai ter uma distensão agora na perna. Pô, vai aliás, tá... ai, ai. Aliás, verdade? mandaram é. um bolo maravilhoso pra nós. Muito obrigado, rapaziada do Spotify. Adorei. Que foi o dia do podcast, na sexta-feira. Interna internacional, internacional. Dia é, do podcast. É, dia do, é, do, é, do podcast. Foi. Muito dia... obrigado, rapaziada do De... Spotify. Tava, ó. De radialista para podcast, né? Boa, é. Qual que é a diferença entre o Charme e o Funk? Um dança elegante e o outro dança é no bonito e outro elegante. Isso. Então foi Exatamente. isso. Exatamente. Então, obrigado ao pessoal da Spotify. Muito legal, obrigado mesmo. Pelo carinho, pelo presente que mandaram pra gente. Foi um ótimo. Lindo bolo. Ótimo. E então a gente pede pra você se inscrever aqui também, porque ajuda. Dê likes, compartilhe, porque se você der o dislike, bola, você tá na academia agora. Hum. Aí com você. Tá puxando aquele ferro, né? Bonito, forte, achando que tá forte. Isso pra quem deu dislike. É, põe peso pra cacete, né? Puta, vou botar no supinão aqueles monte de arruela de volta, como chama aquilo? <laughs> Anilha. Anilha, botar as... puta. Aí você fala pro teu amigo que também é fortão para cá, ajuda aqui eu, aí você vai fazer o supinão. Todo cariani. Ah, todo cariani. E Paulo cara... Muzi. Tu tá achando que é o fortão. E o que você levanta, o braço já falha. O ferro vem dar no meio da testa, irmão. Já sobra massa encefálica, sai pelo nariz, você vê que a situação não tá boa. O amigo tenta ajudar, mas não tem força para tirar o peso. E você falece na academia. Entendi. Todo fodido com o cérebro saindo pelo nariz, porque o ferro deu no meio da testa. E amassou aqui. Tá? Não, esmigalhou, amassou. Hein? Esmagou. É tipo, já pode fazer quase, o projeto Genoma. Quase cortou em dois. <laughs> pode é. fazer. Então não deu dislike, viu, Fortão? É isso aí vai virar genoma. Senão você perece na academia de um jeito muito lazarento, tá? Você lembra do projeto Genoma? Lembro. Hoje que vem. fatiava igual a mortadela <laughs> o ser humano na cabeça. Pra estudar a turma. Pra estudar a turma, que é. nem mortadela, Isso. Assim, ó. <laughs> é o que você vira. A um, mortadela esmagada. Não, como é que é o nome daquilo? A mortadela é <laughs> pailá. <Eita, que> fininho, <laughs> Bonito. Puta carpátio, né, amigo? <laughs> Cara, vira um humano, humano né? Amigo? tá bom. Então não dê o dislike, tá, seu merda? É isso aí. Obrigado. O que mais, ó? Canal de cortes, oficial nosso. Tá na descrição. Que chegamos a quantos ponto? milhões de views, Alpiseira? 100, 100 Mais de 100 milhões de views, muito bom. Uau! Obrigado. Chique no último. Uou! Muito chique, vocês são demais, rapaziada. Muito obrigado. Lembrando, bola, que nos inscritos um 1 milhão e 200 de tecracatecas. 1 uhum. um milhão e meio, quem vem aqui. Quando tiver, que, o... se inscreva. O <laughs> Confuso Sobrinho. <laughs> Sempre ele. Com o Away. É o nosso troféu. Auei e Confuso. Não. Mas pra isso tem que ter 1 um milhão e se... meio de inscritos. Você segue o Insta Carros de Baiano? Eu consigo. O cara me mandou um recado do Confuso. Ele tava no shopping, ele encontrou o Confuso. <laughs> ele me mandou um recado pelo, pelo Instagram. Pô, saudade do Confusinho, adoro Maravilhoso. ele. Maravilhoso. Então, um milhão e meio. Um milhão e meio Confuso, confuso com Huawei. Porra, vai tomar com café! Filha da pua! Dependemos de só de vocês, rapaziada. Dependemos de você. Então, se você se inscrever, pedir pro, pro avô ou avó se inscrever no canal, já Todo sabe. Todo mundo. E temos também. O nosso super chat. Super chat. Super chat. Você quer participar? Você quer imitações? Você quer um recado carinhoso do bola? Tipo, vai tomar no seu. É, mandamos xingamento exclusivo, imitação exclusiva. Tudo que você quiser. Falamos da sua empresa, do seu pequeno negócio. Só você mandar no superchat que a gente manda a bala, tá cê bom? Se tem um amigo que vende entorpecendo, o que você quiser. Não, não. Entregar um amigo, ah, meu amigo vende um bolado e tal, não sei o <laughs> quê. A gente fala aqui também. Cara, que Quer é contar pra mãe que o filho tá fumando um beckzinho? Ó, oh, tia Neide, ó, oh, o cara tá fumando um beck e tal. A gente tia cagoela neide, também. Tia Neide. A gente cagoeta, tá? Então, não, cagoetar né? é com nós mesmo. É com a gente, é só você vir Deixa no superchat. Deixa com nós, que a gente tá? cambada de fila da puta. Vamos começar a bagaça Bora. Bom? Bom, queria que você fizesse as honras da casa. Pô, ele, ele, esse cara é muito legal. Gosto muito dele, cara. Eu vejo ele no Facebook. Ele tem um canal é o, gigante, né? Ele no é Facebook. o rei do Facebook. É o rei do Facebook? Ele é o rei do Facebook. Zuckerberg? É, tá quase lá, viu? Eu acho que tá quase vai lá. Vai comprar a meta? Vai. Tem que perguntar Ou vai dobrar ele. a meta? Não já sou sei. Sócio, pô. <laughs> já, aí, ó, já tá na sociedade. Giorgio Baroni, rapaz. Giorgio Baroni aqui hoje. Curioso, né? Pelo visto. Você é um curioso, ou você é o imetro? que seria, Jorge Barone? É, falam que é o imetro da internet, né? O imetro da mal, internet. Mal, primeiramente, antes de começar, pois uma não. honra estar aqui. Que é isso, velho. Assisto vocês dois aí, Obrigado. com 15 anos já via vocês lá no Pânico. Legal, chamo de Deus. para a produção separar dois produtos especiais que eu já testei para dar de presente para vocês. Ah, que legal. O Boneca inflável. Deixa eu ver o que, que é. Ok. Pode colocar que aí, medo Gui. que eu tô. O cara vai um ararazul, sei lá que porra. Ó, pra cada um. cocô tem o um carrinho de merda. Traz aqui, Gui, pra câmera ver ele tem tá aqui, esse. Ó, esse eu vi a o apresentação. Teste. carrinho de merda. É um Quem carrinho. que é esse rapaz bonito? Por favor, não mostra a é povo. O tá vendo a sua bunda, cara? <laughs> fica lá do lado do Jorge, sua bundinha lá. peludinha. Fica lá do ladinho do Jorge, do do, do barulho enquanto se apresenta. E esse outro? Tem esse aqui, que é uma bola luminosa para você colocar na bicicleta, poder andar na ciclofaixa. Pô, isso é maravilhoso. Avisar é os um carros saco. que você tá passando, ó. Aí, <laughs> é a bola, Você achei saco. a cara do bola, ó. Puta, brigado, obrigado, Aí Ele vai, tem, ó, vai chupar. Você tem um formato bola piscante velho. pra você colocar embaixo do Oi, banco. Aí você tá passando e ninguém velho. vai te atropelar, ó. Ele vai achar que é picolé, Ah, tá, merda. Aí. é uma massa aí. Pra você, Carica, merda. aqui, ó. Legal, é literalmente o um carrinho de merda. Você liga, uma, liga meu. uma bosta ambulante. Você é liga aí. aí, dá pra ligar o carrinho de merda? Ah, tá aqui, ó. O controlinho, carrinho de merda. Oh, é. Vamos lá. Claro, Tem controle remoto, carro. <laughs> O cocô que, que anda, caralho. olha lá, show o cocô vai ficar que anda na mesa aqui agora, é decoração pro cenário. Boa, boa, não, gostei, presente. É, Põe ali, Carica. Eu acho legal Põe botar lado do lado do avião. Não acho isso. legal botar do lado do vaso aqui da tica da tica. o Convidado <laughs> chegar vai checar. Que, Caramba, que chique, velho. O Convidado vai no banheiro sandálise. Sandálise. você pode, a, pode apertar pra peidar também. Speed ah, Aí ele peida também? Peida. Que do caralho! É, mas o controle remoto no Imetro já não passou. Ah, mas é um passou. China, né? Você acabou é. de. É que você apertou fraco, né, meu? Não, mas. Quebrou... Que a sua delicadeza ele quebrou o negócio. Não, só perdeu só uma vez, só. Será que isso aqui já. Não sei, eu só apertei. Já foi pra eu... mesa de cirurgia. Eu acho que você trouxe, trouxe estragado mesmo, porque você. Não, esse aqui eu peguei do estoque, pô. Esse aqui a gente já testou. Então, o, ba mas o Barone só apertar não tá o fora, oh. depois. depois. O Barone, arruma, galera, vamos, vamos ele, ele é psicopata, eu acho, né? Porque ele. Tudo que ele vê na internet ele compra e testa. É tudo. isso, Barone? Desde coisa de 100 Cruzeiro até 5 pau. Ele é muito tudo. louco. Você é da onde? Você é paulistano, irmão? Sou. Nascido aqui? Nascido aqui. Boa. E de onde surgiu essa ideia de testar tudo? Como é que foi essa onda? Então, na verdade, eu comecei na internet há oito anos atrás. Fazia pegadinha na rua. Meu primeiro canal no YouTube. Você fazia pegadinha? Fazia pegadinha. Tive canal de pegadinha, depois canal de tiro, depois canal de experimento e câmera lenta. Aí, quando eu tinha vendido o primeiro canal de tiro, aí, quando eu comprei a câmera lenta, fiz outro canal de tiro. Depois, fiz canal de filantropia, fiz vários canais. Aí, quando eu descobri o Facebook. Eu vi esse formato de vídeo. Eu testava tudo, né? Fazia drink, fazia vídeo de arma, fazia experimento, fazia. Não, tipo, antes você fazer tudo. você fez faculdade, você fez o quê, irmão? O que, que você fazia da, da puta não, da vida? Não, eu larguei a faculdade pra, pra entrar no YouTube. Com... YouTube é influencer. É, eu vi, pô, eu odiava a faculdade, não tinha nada que eu gostava. O que, que você faz? Qual gostava, curso você tava? tava fazendo economia. Legal. É Legal, nome legal, é. Não, eu acho bacana. Tinha um modelo do meu. Tio bem-sucedido da família fez economia, queria ser bem-sucedido, vou fazer economia também. É o que eu. Mas te é. ajuda hoje em comprar, vender, a monetizar. É. Tem uma parte da economia que eu acho que todo mundo deveria saber, que é bacana, assim, um princípio básico. Mas enfim, não me via seguindo uma carreira de economista. no escritório e pô, entrar no estágio e estudar cinco anos fazendo algo que eu não gostava para começar a penar, para depois de 15 anos, começar a ganhar dinheiro. E eu via que, pô, tinham pessoas que empreendendo, né? Tinham uma ideia e ganhavam muito dinheiro. Então eu tinha isso no meu radar e eu não sabia que o YouTube dava dinheiro. E aí tinha um cara que eu assistia, que é o Vitaly, um russo que morava nos Estados Unidos. Uhum. Ele, na época, pegadinha bombava muito nos Estados Unidos, era o que mais bombava Prank. no YouTube. Ah, mas até Prank. hoje, né? Aquele homem arbusto, aquelas coisas que ela fazia. É fazem bomba muito. tomar um tiro, né? Também, é. também é legal pra ah. você. Né, ou matar alguém do coração. só te né? processar É. um monte de coisa legal. Mas exemplo, os caras véio, fazem então... muito, velho. É. Aí, pô, não sabia que dava dinheiro. Aí eu via e falava: Meu, esses caras são muito loucos, eu nunca ia fazer isso na minha vida, né? Achava que eles faziam pra, sei lá, ficar famoso tal. Aí um dia eu descobri que dava dinheiro, eu achei um site lá, o Social Blade, que mostrava quanto dinheiro os caras ganhavam. Aí joguei. Você lá Você falou, caralho. Aí quando eu vi que o cara tava ganhando 250 mil dólares, já virou a chave na hora. Eu falei, opa, aí eu vou fazer. <laughs> Eu me fodo fazendo pegadinha para ganhar isso aí. Pô, eu vi o cara viajava para Dubai, gravava vídeo, sabe? Com liberdade. Ele só precisava de uma câmera, internet, e fazer o que é, quisesse. É, uma coisa não que tinha... não dá muito trabalho, assim, de... Você precisa ter uma equipe gigantesca, né? É. 300 câmeras. Não, para e fora Dubai. a liberdade, né, cara? Não, tipo... trabalho que eu digo de... de, de... Não tem Ele dinheiro. com duas câmeras, o trabalho é, dá. É, o que não precisa isso, de isso, muito, isso é. muita produção. É, a muita de entrada muito baixa. Você vê que, pouco, com uma câmera ali, cara de paus, caras ganhando o mundo, é. fazendo mais dinheiro que, pô, empresas enormes. O, o cara falei. do banco. <laughs> Qual o cara do Não, o cara do banco. É, o cara que, que tava que, lá, seu formou a Economia. É, né, é se o se presidente fudendo, da é. Petrobras, que Hã? tem uma pica desse tamanho pra administrar todo dia. É. Estava tá lá sentando no colo do Kid Bengala. Não Porra, é bonito. Ah. <laughs> e aí e você aí falou: é, foi é, isso. é Comecei... nisso que eu vou. É, aí, pô, o canal de Pegadinha cresceu até, pegou um milhão de inscritos, mas não dava dinheiro. que na época não. Não monetizava no Face. Né, nem monetizava o Face ainda nessa época. Nem... Mas, mas nem no YouTube, sabe? Isso foi em gana. 2014. No YouTube monetizava, mas assim, quando eu vi lá fora, eu achava que, pela e minha pesquisa. Época... Que mil visualizações dava um dólar, então um milhão de visualizações eu ia ganhar mil dólares. Eu pensei, pô, se eu fizer três milhões de views, eu vou ganhar três mil dólares, tá lindo. Só que aí, quando eu viralizei o primeiro vídeo, deu um milhão de views e deu 90 dólares. Eu falei, não, esse negócio deve estar errado, né? <risos> <risos> e depois, eu fui entender que no Brasil o buraco era mais embaixo, tinha menos investimento de anunciante, que pegadinha, Tinha muitos anunciantes que colocavam lá que não queriam que o seu anúncio passasse em pegadinha, então eram os anúncios mais baratos. Então, assim, foi bom porque ganhei números, eu vi que dava certo. Foi uhum, né? uhum, conseguia... juntando uma galera. É, conseguia pelo menos, pô, ganhava ali dois, três mil reais por mês com as pegadinhas. Tinha... Que tipo de pegadinha você fazia, irmão? Puta. Essas do, do arbusto hora de. Não, eu fiz. Como é passivo. que é o nome daquele gordinho que era o Rio lá? Acho que esse nome o não é Edu, Edu Primitivo. O Edu Primitivo. O Edu Primitivo. É do primeiro tempo. É é um cara dessa estileira que você fazia? É, eu fazia mais pesado, cara. Eu fazia... <laughs> então é legal. Deve ser burro. <laughs> a primeira cara. pegadinha que eu fiz é, foi oferecendo um oitão raspado pra polícia. <risos> <risos> Porra, assim, quando eu tive a ideia, que legal. eu achei. Caralho. Falei, bicho. caramba, ninguém fez isso no Brasil, tá? vou trazer isso, vou bombar. Aí eu fiquei. Mas você é bem louco. Você é preso, né, cara? Não, peraí, eu vou, vou contar ah, como é que contar. foi. Caralho. Mas bicho. é. Eu fiquei, porra, rapadão ninguém está fazendo isso, vou fazer isso, vou bombar, vou ganhar vida com isso. Aí eu joguei no YouTube, porque eu via muito inglês. Uhum. eu joguei pegadinha no YouTube e vi que tinham nove canais. Aí eu falei, puta que pariu, tem que fazer melhor do que os caras estão fazendo, né? Os caras já estão lá com 200, 300 mil, tem que me destacar aqui. Aí eu vi que ninguém modelava as referências que eu tinha, que era o uhum. Vitaly e o Roman, que eram umas coisas mais hardcore, assim. E, puta, eu era muito ingênuo, né? Eu assistia as pegadinhas que faziam lá fora com, com a polícia... Que eram atores e eu achava que era verdade. Aí eu fui lá, o trouxão Putão, fui que fazer pare. de verdade. Mas a minha ideia foi o seguinte: eu peguei uma cartolina, recortei um oito bem grande, era uma cartolina azul, aí eu peguei e raspei <laughs> assim. Aí era um oitão raspado. <laughs> aí, para quem não sabe, na linguagem popular, é um revólver calibre 38 8, né? com numeração raspada. E aí eu chegava, os policiais, e eu falei, bom, vou tomar um pau, porque os vídeos lá fora, né? Que eram combinados, eu fui descobrir depois. Galera tomava um pau, né? Falei, ah, vou tomar uns tapas, vai ser o preço que eu vou pagar para ter minha liberdade, sair da faculdade, começar a ganhar dinheiro. E aí eu comecei a gravar, eu chegava pros policiais, falava, ó, oh, encontrei um oitão raspado no chão da rua, queria saber o que eu faço com ele e tal. E aí, pô, eles ficavam meio que com dó. Tinha uns, que falava, não, moço, mas tá aí com você, tá, tá aqui comigo, não, mas você tá armado, não, não tô armado. Aí também eu não colocava a mão na cintura, né? Eu já levantava a camiseta aqui, já mostrava o oitão e pegava. Só que eu não apanhei, ninguém me bateu, né? As reações foram bem tá. de boa. Tá, pô, valeu, incusão. É. é, Teve gente até que riu. Teve um cara que ficou meio puto, aí queria me levar pro DP. Aí me levou lá pro comandante, falou, não, aí eles me ofereceram oitão Puta raspado ideia, né? não sei o quê. Aí ele falou, vou te levar pro DP eu falei pô, mas por que cara era uma brincadeira ele falou não você tentou induzir um policial militar a comprar uma arma ilegal eu falei mas que arma ilegal era um pedaço de cartolina eu falei o eu filmei 8, você quer ver né? ele falou você filmou você tem como provar eu falei tenho aí ele me deu um sermão lá e alguém e... filmar para você como é que você fazia na época é, eu tinha um, um amigo para filmar tá. um sniper é, aí eu de pegava aquelas longe, aquelas rendicans é. tem um puta no hand zoom, sabe e aí eu também fui estudar como é que os caras faziam lá fora, eles pegavam uma caixa preta, <laughs> cortavam um buraco só pra lente, assim, vocês devem ter feito isso com câmeras com eu, eu fiz muito no, no Marcelo Sem Dente, o Aquário, fazer o Aquário, né? O Aquário funciona pra caramba. Então era isso, era uma, De caixa pula, preta, é. uma caixa preta, uma caixa preta, ficava só a lente, aí tinha um buraquinho por cima pra ele ver a telinha, um buraquinho lateral pra ele mexer no zoom, aí ficava aquela caixa discreta, o cara segurando uma caixa ali, era... <laughs> Tô com um o, o, o quarto do Pânico era um aquário, tipo... Encheu de planta. Não, era bota, planta e tal, aí o cara nem percebia, era um vidro, né, tipo, como se fosse um vaso de vidro e ali o, as robóticas trabalhando, né. Quando você fez essa média você tinha quantos anos, irmão? Tinha 19. 2014 Puta, eu gravei esse vídeo. Caralho. Cara. E aí eu achei que tinha ficado uma bosta, porque eu não apanhei, eu não queria postar, só que meus amigos sabiam que eu tava gravando, falaram, não, posta que eu quero ver, posta, posta. tá Bom, aí eu editei, postei... Aí, sei lá, em 45 dias pegou um milhão de views caralho. o vídeo. Caralho. Deu 10 mil inscritos. Aí eu, caralho, essa porra dá certo. Não veio dinheiro. Agora eu vou no exército. Aí, é. aí, Agora eu vou na marinha. A segunda pegadinha foi levar mais um pesada. Fusível. Vou <laughs> levar um fusível. Vou levar fusível. A Deus segunda é. foi mais pesada. A segunda a gente pegou um rojão, Legal, tirou né? a, as bombas de dentro hum. e ficou só aquela... Só o tubo. Só o tubo e tipo uma pólvora que faz uma fumacinha. Aí chegava num grupo de gente assim, no Ibirapuera. Puta que. Falava, ô irmão, foi você que espalhou foto da minha irmã pelada na internet, né? Aí o cara, não, não, não fui eu, não. Foi você sim, tô lembrando da sua cara. Vou explodir todo mundo nessa porra. Sem o rojão. rojão. Pontava a galera certa. Todo aí. mundo correndo. Que legal, Nossa, hein, <risos> foi... <risos> ele, é, ele era bom pro pânico, velho. Vem cá, você tá em semi-aberto? <laughs> <laughs> ele <risos> ele era, foram... era bom pro pânico, bicho. Rojão. Porra. Rojão. Eu era tenso fazer isso, hein? Foram. Ah, meu irmão fazia direto, jogou no vôlei, mirava o foram, Rojão. O irmão jogava... jogava de verdade, né? Rojão de verdade. É, cara. muito louco. É. Não, mas. Foram... Na turma, pode correr. Foi... Caralho, que louco. Caralho. Mas eu comi o pão que o diabo amassou fazendo as pegadinhas assim. Eu ganhava dinheiro, mas eu tava lá na. Tava no hype. Começando a botar a cabecinha Nossa. pra aparecer. E eu sempre fui muito tímido, introspectivo. Imagina como é que era pra fazer essas coisas. Porra! Né? Imagina se você não fosse se enfiar é, o rojão no cu do cara. Aí tem que ter criatividade, caralho. né? Pra fazer pegadinha. É. é. A pegadinha é a ideia. Um, né, um, Lembra uma vez no pânico que a gente fez uma copiada lá de fora, deu uma merda do caralho isso aí. Que você sai de uma, uma viela e vem uma galera um com palhaço. Não, que o cara. Vem a pessoa e você. Não, não, não! Pá, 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 o cara mata, você cai. Ah, e sim. a pessoa sai correndo. Como se fosse um corredor, a pessoa tá vindo na eu calçada. Fiz essa eu... também. Mas Porra. eu colocava uma bombinha. Pura. Aí saía correndo falava, tiro, tiro, tiro. Aí explodia a bomba tá. e o cara vinha Saiu correndo junto. junto. <laughs> Essa deu uma merda muito grande. Veio tipo... Acho que algum morador viu, se assustou. meu mas veio isso. de tudo quanto é lado. Aqueles caras com a boina de lado, assim. Não, nossa, deu poucas derramadas barata. Deu pouca, cara merda. barata nossa, deu pouca merda. O cara gritando. Das baratas, deu pouca merda. Nossa senhora. Não, é fazer pegadinha foda. Mas você né? nunca armou? Armei. Eu, depois que eu descobri que era tudo, teve duas pegadinhas que eu fiz armado. Uma foi uma que até viralizou em, na televisão, em todo lugar, que eu fiz. Tinha um cara que fazia na Itália umas de palhaço assassino. Uhum. Que vinha o palhaço. O martelão. É, e dava na cabeça, voava é. sangue. E aí eu, eu modelei ele na época e não tava aquela onda de palhaço assassino que teve uma época. Foi um ano antes. Aí esse vídeo, pô, era um vídeo que eu fiz aquela maquiagem especial. Tinha um monte de câmera pô, uma grande, e Eu falei, hein? pô, se eu fizer isso de verdade, ou eu não vou conseguir pegar cenas, ou eu vou tomar um tiro, alguma merda grande, eu posso matar alguém do coração. Essa aí foi uma que a gente fez fez combinado. E coloquei também a, a irmã do Jean, que era meu amigo patuá, depois eu postei um story com ela, a galera. Esse via. também é outro Lelé, né, velho? <laughs> Puto que ele faz de bosta, de China, velho. E a outra pegadinha fake também, o Gê era touro. E depois ele foi abrir um canal eu tive que deletar, porque tava pegando meio mal, né? Mas foram essas duas, e deve ter alguma outra que tem alguma cena, mas. Foi uma mas, minha assim, armadinha. Eu fui um. Acho que eu fui um, um dos poucos, eu e o Gen, que fazia o um negócio real, porque primeiro a gente era burro engenho, né? Achava que era de verdade. Depois que você começa a fazer, que você começa a entender como é que é uma reação real. Você... É, mas o, o pânico no começo também se fudia pra caralho. Que a gente fazia a vera, não, não mas fazia... mas fez muita coisa a vera. Aquela do Gui muito. Santana lá é a vera? Nem a fudei. Assim, o paraquedas? É. Ô, irmão. Quando do me jeito... perguntaram, eu falei, não tem como fazer isso de verdade. Os não. caras não correram esse risco. Esse cara me chegou de ambulância em Boituva morto. Morto. <laughs> você não tá ligado o que que era não, o Não, isso Nossa, é isso. Era muito o pôr louco. O que a gente fez muita coisa. Muito absurdo. Ah, vamos fazer... diferentes. é, né? é. Hoje Faz e dia. beleza. A hora que você via a merda, você ia falar, meu Deus do céu. Não, é pra dar uma cagada ali. Puta, a gente Não, fez mas aquela, já deu alguma... aquela, fora, aquela é merda fake. das baratas, lembra que a gente fez na Marquise jogando barata nos ah, mas outros? Mas isso aí, você acha que deu merda pra garata? Deu processo, Deu processo. Cara. processo mas... mas que a gente fez? Ficava na Marquise Jogava. jogando... Barata. Só que embaixo era um bar. Não, era uma padaria. Uma padoca começou as baratas. <laughs> Jogando na caixa d'água é, da não, padaria. Jogava na Vigilância turma, mas sanitária. começou a entrar na padoca do tio, né, Teve uma que acho que é da menina que entrou nos peitos dela e aí deu uma puta bosta. Entrou tudo no peito da menina, e aí saiu e deu merda aí. Não, a gente fez muita merda, Uma que eu tava filmando. Mas não jogava 300 baratas de uma vez só. Não, na é, não, era, não era de. Pô, não, pelo não era vocês tinham o cacife, é, mas... televisão, o jurídico por trás, mas, não, não Imagina? Um ah, mas, mas mesmo merda. assim, irmão. Não, ninguém é. quer. Ninguém nível, quer. Essas horas, a do Papai Noel, que eu tava, eu tava filmando. Não sei se seria uma época na quando tinha o prédio do Banco Real na Paulista. Que hoje é onde é a CNN hoje. É CNN. É, hoje é CNN. E, ah. puta, então fechava, a hora que fechava o semáforo ali, começava a tocar a música de Natal, entrava, acho que uns 15, 20, Papai Noel, dançando tal e né Pra Neymar A ah, ideia dos jegue A hora que fechar, que eles entravam vamos lá, arranca a barba, arranca a chapéu. Sai arrancando tudo dos Papai Noel e vaza. E eu, dentro da van, nunca me esqueço, velho. Fechou o sinal em entra... despacho. Feliz Natal. Chega os negros tudo e é a morte, né, meu? Ah. Ah, a morte. E começava... Bicho, dali a pouco tinha uns 30 segurança, irmão. Não. P botou, pre prendeu a galera. Prendeu todo mundo, recolheu as fitas e o caralho. A produtora ficou presa há quanto tempo? Ficou um dia inteiro quase em cárcere. Nossa. Ah. Não. Não, cagada Como é o nome dela? Era gente boa. Ela fala, fica ali. Oi, bala, tudo bem? A Sim. Lourinha. É, gente não, não boa pra não. caramba. Não, merda, porque. Ah, vamos fazer e beleza, entendeu? Tá é. tudo certo. E aí, Vambora. tu ficou quanto tempo nessa onda de pegadinha? Tu recolheu o flap logo? Como é que foi essa onda aí? Eu queria entender a sua cronologia. Oh, comecei em final de 2014 para 2015. Fui até final de 2017. Foram uns dois anos. Só de pegadinha? Só, só pegadinha. De... Só no Facebook? Não, só no YouTube. Só no YouTube. Nem, nem sabia da existência do Facebook. Do Face. que começou a monetizar em 2019. Eu descobri em 2020. Uhum. Aí, pô... Eu não gostava de gravar as pegadinhas. Não estava dando retorno. Aí... Nesse meio tempo, eu comecei um canal de tiro. Porque minha família sempre sul da Itália lá, normal, caçar, Atirar. meu avô era caçador, então a gente sempre teve contato desde pequeno com arma, com clube de tiro, né, então eu tinha esse fácil acesso, meu tio era diretor de um clube de tiro também, e aí, pô, via também um canal lá fora que fazia vídeo de tiro, eu achava do caralho e ninguém fazia aqui no Brasil uma coisa mais voltada para o entretenimento, né, tipo... Ah, quantas folhas de papel param é, tiro, seria o meu. Isso é demais. Era, tipo, era uma coisa muito técnica, sabe? Que é muito nichado. Aí eu falei: Bom, se pegadinha tava funcionando lá, eu trouxe para cá, deu bom. O tiro tá Esse funcionando canal lá, tiro. Eu trouxe para cá, vou fazer isso. E na minha cabeça era uma coisa mais nichada, então, sei lá, uma marca de airsoft que estava bombando na época. Eu poderia fechar alguma publi, alguma coisa. Porque na pegadinha <laughs> aos dois anos eu tinha número para caramba, eu nunca fechei nada na época também. Acho que esse mercado de, de. Você pegava meio pesado. É, né, quem que ia querer anunciar é, comigo, porra. né? Era aquele aplicativo lá o futebol que anunciava Caralho. era de tipo, 100 dólares por inserção. Era na época, também não rolava tanto investimento assim nesse mercado, né? Era, era... comparado é, com hoje, assim, era tudo mato. É... Era mato, 2014. É verdade. É e aí, pô, não, não tava tendo retorno. Aí, né? nesse meu tempo, eu comecei o de tiro também. Foi a mesma coisa, começou a dar view pra caramba, viralizou rapidão. O tiro é muito legal, sabe? Ele fala, vamos ver o 22, quantos cadernos fura. Eu acho muito legal. E vamos legal, pro isso. outro, e vamos pro outro, sabe? É, eu tenho um no Ele YouTube vai. muito top, de super câmera também, nesse nível aí, do cara faz umas Ele usa é super meu. câmera. É. Se, se for no Brasil, sou eu, se não senão é. Eu... fora. YouTube Premium, aquela porra do YouTube, original. Ah, o Slomo Guys. Isso. Então é, eu peguei. Dois eu, maluquinhos esse... lá. Meu canal foi uma modelagem do Slobo Guys com o Demolition Range, que é um texano lá, que atira em tudo, eu meio que uni os dois. Entendi. Aí eu. Você comprou Só... aquela rede? Não, então, vou chegar lá. para ah, então terminar a cronologia. Eu tive esses primeiros dois canais, aí, pô, eu tava insatisfeito e tal. É, não tava dando o retorno financeiro que eu queria, não gostava de gravar. Aí apareceu uma oportunidade de um negócio que. Achei que eu ia ficar rico da noite por dia, né? Larguei <laughs> tudo, sumi do mapa. Um é ano. mesmo. Esse negócio não deu Largou certo. Largou o mundo de internet, tudo essas coisas. Sumi, porra. tá aqui a bomba de fumaça. Mas que, que, que investimento, hein, Que foi? Ele não vai falar, né? Acho que ele não quis Não, falar Eu posso falar, disso. posso falar. Foi um. Cara, eu tava começando a mexer com Bitcoin na época. E aí, um amigo meu tava fazendo um fundo. E eles contrataram um cara para fazer a segurança da carteira. E aí, esse cara era um. White hat hacker, né? Que é um hacker do bem, aqueles caras que reportam bug para plataforma, tal. O cara é muito fora da curva, pô. Eu tinha reportado bug gravíssimo para Apple, Facebook, o cara é muito foda. E ele tinha, tinha descoberto uma vulnerabilidade gravíssima em um dos quatro maiores bancos do Brasil, que esse eu não posso falar qual qualquer. É, mas era basicamente um acesso root, tipo a linguagem da computação que eu tive que aprender na época. Ele tinha acesso a fazer qualquer coisa. Ele entrava na sua e... conta, colocava e... 10 zeros, podia amanhã bloquear a conta de todo mundo. Ele tá. fazer o que quisesse, era Caralho, acesso total meu... ao sistema. E, tipo, ele conseguia fazer isso em poucos segundos com um computador que não era dele. E aí, pô, eu conhecia, né, através do um network do Clube de Tiro, um dos caras de um, desse banco. E aí a ideia era vender esse serviço, essa consultoria, para. Pra, pra esse banco, eu falei, pô, ficar rico, né? Por comissão disso pô, vou aí. salvar o banco. Mas aí caralho. eu vi que o buraco era mais embaixo, que é tudo muito burocrático, que eles não iam contratar um moleque e tal. Aí foi um ano que foi assim: meu trabalho era encher o saco das pessoas que eu conhecia, que conhecia o cara. <laughs> e aí, pô. Virou um pentelho. Virei um pentelho de plantão, e aí eu comecei a me sentir meio impotente, assim. essa época eu comecei a estudar muito, teve uma, uma virada grande na minha vida também, porque nessa época, pô. Eu ia para umas reuniões com uns caras muito fodas e eu me sentia muito imagino, deslocado, né? porque eu só falava gíria, é, me... não tinha vocabulário, <laughs> não tinha. Sabe? E aí, mano, certo, puta é, Você não fez o, fa o curso Faria Limers? É, né? Faria Limers, curso Faria Limers, idiomas Faria <laughs> <de> Limers. Tecido <laughs> super fui, pequeno, né? Eu fui começar a ler para melhorar meu vocabulário. E aí eu li um livro que mudou a minha vida, cara, que foi Pai Rico, Pai Pobre. Uhum. Que teve um. Foi um soco na minha cara, porque assim, eu nasci numa família boa, meus pais faliram, também foi uma coisa que me fez me mexer muito. Uhum. E tipo, naquele livro estavam todas as cagadas que meus pais fizeram, que poderiam Cê ter evitado. Você viu acontecer? Eu falei, caralho, como é que um livro de 30 reais tem conhecimento que, porra, poderia ter evitado essa catástrofe na minha família? Eu falei, isso é um livro. E tipo, eu terminei o livro tendo a certeza que eu ia ficar rico. Eu falei, caralho, se eu tivesse lido isso aqui com 15 anos, porra. né? tivesse essa aí eu comecei a ler muito né? livro comecei a mudar muito minha cabeça eu nunca parei de estudar YouTube começou a entrar mais investimento no YouTube e aí pô aí eu cheguei no, no mas você na começou câmera... a ler tipo assim mirando para voltar para internet ou não Baroni qual que era a tua? Na, né? hora, na hora ainda não. Tá. Eu só tava lendo por tá, ler. Tá, tá, Para conhecimento eu Falei, mesmo. caralho, que conhecimento foda. Isso é um livro, eu quero mais. Aí, pô, eu vi uns caras fodas que eu admirava. Que livro que esse cara falou que mudou a vida dele? Eu ia lá, comprava e lia. Aí eu comecei a entrar também, descobri um mundo no YouTube do desenvolvimento pessoal lá fora. Porque a internet ela pode ser sua salvação, ou sua perdição, o um algoritmo, certeza. né? Com ele certeza. estuda <laughs> o que você. Se você tá consumindo merda, ele vai te socar a merda e é. você vai clicar. Se você começa a consumir conteúdo bom, bom, também bom e ruim, é relativo, né? Depende do seu mood. Mas enfim, eu descobri um lado do YouTube que eu não conhecia. E aí, pô, o negócio não ia rolando, não ia rolando, eu tava mudando minha cabeça. E aí, pô, tava me sentindo impotente, sabe, de fazer uma coisa que eu tinha que ficar dependendo de um terceiro. E, pô, eu sabia crescer canal no YouTube, eu sabia que estava rolando grana, tinha o Vlad, né, que eu acabei conhecendo por terceiros, por amigos que hoje em dia é meu amigo, uhum. que pô, fazia um conteúdo muito parecido, muito simples de fazer, e tava ganhando uma grana com AdSense. Eu falei, ah, vou voltar é para YouTube. É isso que pau eu quero. No cu desse negócio. Eu sei fazer YouTube, vou voltar para o YouTube. Vou fazer eu, é o que eu manjo, um né, tipo caralho. de vídeo que pô, que eu não preciso me fuder na rua, que eu posso fazer em casa, que eu consigo fazer mais volume. E, né, a câmera lenta, isso calhou porque, na época, né, eu, eu via muitos Lomogais. Eu, caralho, como que ninguém trouxe isso o Brasil? Como que ninguém trouxe isso o Brasil? Aí eu fui pesquisar, né, para ver a super câmera lenta e as fentons uma usada merda, cara. era tipo 60 mil dólares. É. Eu falei, caralho, um descobri... Um milhão de dinheiro. Descobri porque que ninguém trouxe isso o Brasil, né? <laughs> e aí eu comecei a pesquisar na internet e eu descobri que tinha um canadense maluco que também queria ter uma câmera lenta, um engenheiro, e ele, pô, falou, pô, não é possível que não tenha uma câmera acessível. Aí ele foi lá e fez uma, tava com uma campanha no Kickstarter ainda, né, que o cara cria uma Fundo, campanha, a, a a found. é a É, isso, isso, Exatamente. E aí, pô, lançou essa câmera e foi nesse período que lançou, aí eu fiquei olhando e falei, ninguém vai comprar isso, ninguém vai comprar isso, como é que ninguém vai trazer isso pro Brasil, porque... A câmera custava acho que 3 mil dólares. Pô, de 70 mil dólares porra, pra 3, ele tornou acessível puta a super câmera. Diferença. Sim, mundo. claro, claro. Eu lembro que no pânico eu gravei acho que umas 3, 4 vezes com a Red, que já para alugar já era um absurdo. É, tipo, 14 mil, era aí tem que ter um né? operador. Aí luz pra caralho, buguei. Luz pra caralho, bicho. Baroni, eu vou mostrar. Oh, aí sim. Vem com água de rola aqui pra você. Pegadinha, <laughs> já molhou a, a bola, bola boa, da bicicleta boa, aqui. aqui. Já temperou. Pegadinha. Mas vamos lá. Você gostou, né, avô? Não vou te dar, não. Ela pegou a piroca do que de bengala pra ela. Avô. É, ela. É. O saco é, é, é meu, não vem não, tá? <laughs> Essa carinha é sua. Aí, aí surgiu o Baroni Leb, que foi a primeira vez que eu ganhei dinheiro na internet. Eu falei, larguei o negócio lá, eu tinha outra cabeça já. Tava com uma cabeça, ao meu ver, muito melhor assim. Tinha muito mais noção de, de dinheiro, de, de empresa, tinha estudado bastante, estava com totalmente outra visão. Falei, cara, vou entrar de all in nessa porra. Eu lembro que eu peguei dinheiro emprestado com meu tio para comprar a câmera. Ele... essa câmera lenta. É, que eu não tinha. Isso dinheiro, era pros né? tiro. Era para fazer esse canal fazer de tá. geral, né, no começo Câmera era... lenta. No começo era câmera lenta. Era tudo em câmera ah, lenta tá. no nome do canal. Tá. E eu fiquei com medo de fazer vídeo de tiro. Eu demorei um ano para começar a fazer vídeo de tiro porque eu ficava com medo de desmonetizar e tal. Tem razão. E no começo, mas, tipo assim, em 30 dias eu já subi o canal do zero. Nem usei a influência que eu tinha nos outros canais uhum. para subir esse canal. Já comecei a ganhar ali uns 5, 10 mil por mês. Pô, já deu aquela segurança. Morava sozinho já há um tempo também. E o negócio foi crescendo, crescendo, crescendo. E no final do ano eu fechei a primeira publi para esse canal. Aí eu falei, ah, quer saber? Vou fazer um vídeo com arma de fogo, que eu tô ganhando dinheiro da publicidade, se não monetizar, foda-se. Aí aconteceu que monetizou o vídeo, deu visualização pra caralho. pra caralho. E aí, pô, foi a junção ali. Aí meio que o canal virou praticamente tiro em câmera lenta, porque era o que a galera mais gostava, era o que eu gostava é, é de fazer caralho, também. Véio. Tirar em televisão, hum, papel higiênico, gelatina, essas coisas. É muito legal a, a, a bala quando. Quando tem essa super câmera, eu esqueço o nome desse canal que você falou, como é que é o nome? Slow Mo Guys. Isso, é, que o, tem, o YouTube tava me oferecendo pô, impressionante, o fuzil, né, eles fazem, é, é muito top. É né, que a véio? câmera é deles 500, também jeito... é... É. é a Fenton que eles usam hoje, que é a, a empresa pioneira dessas câmeras custa 170 mil dólares. Caralho. É. Os caras tem uma de câmera de 170 pau? E eles Não. ganham, né, eles são o garoto propaganda. Uhum. A história desse cara é legal também, ele... Fui pesquisar na época, eles trabalharam, ele trabalhou no filme Sherlock Holmes e tem aquela um cena filme. lá do, do soco na barriga, ah, tá. da luta Porque em ele câmera lenta. Né? Aí ele pegou a câmera emprestada, fez uns vídeos, deu bom. Aí já meio que a empresa viu ele. Gostou? Ele começou a emprestar as câmeras para ele, ele. Nunca teve que gastar nada com essa câmera. Nunca câmeras. devolveu. É. é, exatamente. Hein? Cara, mas eles fazem também bem legal. Assim, eles ficam, tipo, não sei se é num deserto, um lugar bem tranquilo assim. E faz os experimentos, não, é, é muito legal é isso. Você aquela, fica vendo essa porra. Aquela cara. câmera é maravilhosa, ela filma a 26 mil frames por segundo em Full HD, né? A minha Caramba. Quantos frames por segundo? 26 mil. A câmera chega a um milhão de frames por segundo, aquela. Porque, assim, quanto mais rápido você filma, ela vai reduzindo a resolução. Não, Sim. Uhum. Então a minha. É de tipo, muita luz, Ela né, filmava muita... em 1500 frames em HD. Não era nem Full HD, era 720. Aí, tipo, para eu chegar a 6 mil frames já era 360p. Tipo, dos caras filma em Full HD com puta sensor, com uma cor como, é que, como se fosse uma RED a 26 mil. A gente gravou esse que, que a gente gravou com a RED no, lá em Cotia. Acho que o Minotauro Foco foi na me cara. dar um soco na cara. Muito legal. Nossa, Mas, muito mano, legal. você não aguentava ficar onde tava a iluminação. O muito calor. Forte, é o cara que isso meu só de é, muito era a noite de é, dia acho que a não noite, precisa é. né Foi, então eu usava a luz iluminação. do sol se não tivesse sol não tinha como ficava filmar. uma merda é porque também não tinha grana para investir não, mas né? aí você trouxe essa câmera do cara Desse do que canadá inventou de três mil dólares é comprei da startup lá tá e aí você começou a fazer tiro uh, começou a, a cara imagina você tudo você queria tirar né tudo. Puta, deixa eu ver essa porra aqui. Tudo. Qualquer merda. Começa a fechar. Foi feijão, bife, qualquer esse coisa. Esse canal foi, foi... Como é que era o nome desse canal? Barone Lab. Barone Lab. Não existe, tá lá. Só não tô postando no momento. Mas eu fiquei bem realizado com esse canal, porque, pô, eu visualizei o um negócio... Eu fui de all eu já tava um tempão na internet, já ninguém mais acreditava em mim, sabe? Tipo, já tá há três anos aí. Falei, <laughs> não. Já, eu já conheço, fez de tudo, né? Eu sei que dá dinheiro, agora eu vou fazer um negócio que, que casa ali, vai dar bom. É isso, é isso, é isso. Fui, fiz, deu bom. Aí, pô, comecei a ganhar grana para tirar nas coisas, para fazer experimento em casa, aí era. E isso tudo com, com a ajuda do teu tio que tinha o clube de tiro, cara. Não, ele já devolveu o dinheiro pro tio, né? Não, digo ajuda do você num campo de tiro. Então, eu, na verdade, esse eu canal. Vejo que você atira com arma pra cacete, velho. É, o Baroni Leb eu comecei, eu fiquei um ano sem tiro. Eu gravava vídeos mais simples em casa. Tipo, ah, colocava um maçarico na garrafa e ela quebrava. Fazia coisas assim... Mentos bem feitos caralho. Tudo em câmera lenta. É, atirava em mosca, em câmera lenta com airsoft. <laughs> É teve muito um, louco, cara. Teve um que o YouTube desmonetizou, que eu, eu cortei a cabeça de uma barata, que eu vi que se você cortasse, ela ficava 24 é. horas viva. Aí o YouTube, YouTube estava começando a mudar as políticas, né? Aí a thumb era tipo uma faca, assim, fincada na madeira, a cabeça da barata de um lado, o corpo do outro. Mas eu fazia esses experimentos, como é que dava? O primeiro vídeo que viralizou nesse canal foi atirando numa barata viva, em câmera lenta. Com airsoft? É, com chumbinho. Com chumbinho, chumbinho. chumbinho. Era isso, tinha um barato em casa, pra quando pensar. a vida te dá limões, você tem uma câmera lenta, uma arma tem de chumbinho, um chumbinho. com a pra, né, pra que jogar na Naftalina, você mulher... pode só tirar e ganhar dinheiro com ela, né? Né? né pô, não? Ó, foi o primeiro vídeo que viralizou. Eu falava, caralho, eu tô ganhando dinheiro pra tirar em barata com chumbinho. Caralho, <risos> <cara>. <risos> barato, né? É, barata, pô. chumbinho. Não, aproveitava o juntou o útil agradável, o agradável. Delícia. Né? É. Eu gravava esses vídeos em casa. Aí foi um ano, assim... Você amarrava tudo... barato? Agora eu fiquei curioso. Como é que você aprendia? Colava? Colava com durex. <laughs> Olha, tortura, hein? Torturava o bicho. Ainda. Falando agora, parece é, bicho bem bicho maquiavélico. Parece. Salve, Luiz Amel. É. Não, o negócio dela é cachorro. barata, não. barata aí é ah, foda. É ba... Ainda não apareceu a primeira sociedade... É. Protetora de barata. Mas vai, mas vai, mas vai é. fazer a galera, isso Eu hoje. falei porque a galera comentava é. isso no É, vamos mandar para Não, olha só. Nós estamos em 2022. Daqui a pouco... Né, esse vídeo, é, se isso você estiver foi... assistindo, você pode conferir se vai existir ou não a sociedade protetora das baratas. É. Uma questão de tempo. Eu acho que a loucura do você ah, vai. Humano existir. Da... Ah, da vai existir. A da lagartixa. Acho que vai, acho que vai. E é o único bicho que Isso foi 2019, em 2019, hein, é o né, limite? que já exista. Deve é ter, é o ter limite? sido percursor para. Barone. Qual... Exatamente. Eu quero saber qual é o limite do bicho. De, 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 o limite. Como assim? Que você pode. Mal... Sato, sapo. O que, que eu conheço? Inseto? Esses qual aí é? não pode mais. Esses aí. Tipo, o que? Até onde pode. Hoje em Eu dia, saber o esse bicho, bicho, bicho vai estar tá tudo desmonetizado. Lagar lagartixa? Eu acho que nenhum. Acho que cara. nenhum vídeo. acho bicho que nenhum. Pode. Pode. Barata? Não pode. Eu acho que não pode também. Não pode atirar na barata? Poder você pode, pode, só não vai monetizar. Tá. Não é. Mas não inseto? Strike que não dá também. Rato. Não. Só não monetiza. Não. E rato não, tá não pode. Rato, pior ainda. Rato matar rato. você viu que agora tá também. Não sei se chegou a ver nos Estados o amigo Unidos. amigo da Veneno. O um amigo meu mandou, mas era tudo lá fora. Os caras. Esse era um fazendeiro com mira. Night Vision, termal. É. Termal. Mano, ele na fazenda dele, de porco, à noite, já ele matou uns daqui. 300 ratos. E só vê a mirinha vindo assim, pau ratinho. Pá. Aí depois, não sei aonde, eu não sei que caralho que virou moda essa porra, velho. Eu recebo um monte de vídeo. Aí. Ah, não sei o que, sapo, é uma cara. baloneta termal que, que filma ainda, né? Que filma, exato. É não, tudo à noite. Mas matar sapo também é foda, né? Rato também. É que rato é. Ele invade a tua pra casa é ele e passa ele a a doença, né? Ele tava matando na fazenda de porco dele. Ah, porque o rato devia estar tá comendo. Ração, caralho. Mas você não tá entendendo. Mas cara dá da infestação. É dar infestação. Quando. É. Tinha lá o. Era infestação de rato. lá no, no sítio do meu avô lotava de rato também. A gente era moleque, ia lá com chumbinho e pregava fogo nos ratos também. Bicho, eu falei, cara, que porra é essa? <laughs> só o não filmava e postava no YouTube. Né? uma meia hora o vídeo, o cara só matando o rato, véio. Porque come todos os. As a ração dos bichos Deve é... morder os porco e mija, e passa pra bubônica. Bubônica, não, não é lep, no... leptospirose. leptospirose. Tem um vídeo Tospirose, também que eu já vi, que... não sei onde que é, acha que é na Europa, que uns. Puta rato gigante, assim, numa fazenda, os caras vão com o cachorro e um furão. Aí o furão entra no buraco onde tá o rato, o rato espanta, aí o cachorro, cachorro vai massaca. lá, pega, aí o furão sai com o outro na boca também, os caras pegam uns 60 ratos. Pois, os cara os caras loucos, né, bicho? Puta é que satisfatório, pariu, bicho. Mas aí é bom você ir pro... Pra caixa de fósforo, melão. O melão é legal, pô. Explodir melão. É, é porque... fiz muito isso também, era muito é... legal. Bomba explodir a geladeira, máquina de lavar, melancia. <laughs> é, é bom demais, né? <laughs> é uma sensação boa. Isso né? você fazia onde, irmão? Isso aí eu fazia ou com o Donkey, que mora lá em Santana do Parnaíba. Tem um. Um terrenão. Um terrenão, a gente chamava de Chernobyl. <risos> Caralho! <risos> o era de, de Chernobyl, que era pra ser um loteamento que foi embargado. E aí ficou, pô, espaço enorme, abandonado. Mas dá pra meter umas bombas. É, a gente entrava lá, não tinha nenhuma casa próxima, sempre em algum lugar bem isolado, assim, né? Bem... É, para não estar é... tá a criança passando é, lá. É, voar isso, um teco né? de uma geladeira, né, meu? Não, é perigoso, perigoso. <laughs> Cara, sabe que eu me lembrei desse dia? Lembrei disso, acho que ontem. Lembra quando teve o ataque do PCC em São Paulo? Hum. E eu fiz o um pânico, cara. Isso aí foi o um negócio mais insano ah, que eu acho que eu fiz no pânico. Foi um negócio que, que eu fiquei eu com medo. Eu era criança nisso aí. Eu lembro que eu não pude ir pra escola, sei lá. É, 2006. Não, fechou tudo, é. Que atacaram os policiais do caralho. E aí o governador de São Paulo era o tio que tinha uma bigoda na testa. O Cláudio Lembo. Lembra? Ah, puta, tinha um ninho. Um é. ninho aqui. Ele tinha um boné. O governador era esse cara que era, acho que o Alckmin ia ser candidato, foi visto e tal. Só que o tiozinho, ele era. ele... boa noite, ele... Ele, caralho, vamos combater a violência, eu fala, caralho tá morrendo, entendeu, né? eu fudido com esse cara aí, o cara tava tá assim, ó rebei, e aí eu fui, fui imitar esse cara e aí com o Ricardo de Barros não sei se você vai lembrar disso, meu irmão botaram, me, me fizeram gravar no Ferro Velho esse dia eu fiquei com medo, eu não sabia é. que o um negócio era perder a noção, e eu tô assim bom, Emílio, estamos ao vivo aqui no a cidade tá tranquila, estamos aqui com o governador. Ah, que tem umas bombas. Né? E os negros brigando atrás, né, com traficando traficante fazendo, tipo, o mundo acabando. Você foi não. na faixa de Gaza mesmo. É, não, não, a gosto. gente fez um, foi um ferro velho. Sim. Mas o logo foi assim, não, a cidade tá tranquila, tá Ah, eu lembro, bem. e o pau torando atrás. pau torando atrás, meu, do nada, eu só escuto, fizeram assim, ó, explodiram um carro atrás de mim, que lambeu fogo aqui, assim, ó. Cara, <laughs> De porra! Eu chego sair disso. Mas foi o programa que fez isso? Pode sacanear? Não, os tá não, foi sem foi. meio sem não, noção Não, não, né? não. Foi a visita, Ó, vai estourar o carro aqui. Não tá, mas. Meu, mas. Mal calculado. Não, não, é, não, é. Não, não foi tão mal calculado. <laughs> Meu, foi aquele. Eles fizeram uma linha com aquele morteiro, sabe? Ah, que ele vem seguindo e alcança o negócio. Fizeram tipo uma, um cabo de aço pro troço seguir, né? Sei. Oh, esses morteirão grandão que sobe meu irmão, foi dentro do... Tipo um Um, um líquido inflamável. Já tá não, dentro, gasolina é. dentro do prêmio. Amigão. <laughs> e eu assim... Não, eu, meu, ficou maravilhoso no ar. Eu saindo assim. Caralho. Eu, eu, aquele dia eu bolei. Foi a coisa mais absurda YouTube, que eu já vi. Assistir. Cara, é tão antigo. Isso eu é... Não sei se se tem. 2006. 2006. Bicho, mas é uma explosão ira. Chega até a tela, chega até a dar um clareia, né? É, as câmeras não eram tão boas, Tem mas um... foi um negócio que eu assustei, cara. Tem um cara que eu assistia, foi o primeiro cara a ficar grande com vídeo de arma no YouTube, um russo maluco. Chamava FPS Rússia, não sei se vocês viram. Não, não sei. Que... Não o vi cara, também. cara tipo, sei lá, 2012, 13, 14, ele ia numa fazenda lá, tirava com umas puta arma. Russo maluco, né? morava nos Estados Unidos. E aí, ele tem um negócio lá que chama Tannerite, que é umas bolinhas assim, que acho esqueci, eu já até pesquisei para fazer esse negócio, porque não vende aqui alguma coisa com amônia. Enfim, se atira explode forte para caralho. caralho. E ele sempre explodia carro nos vídeos dele. Aí tem um que ele foi explodir um carro com esse negócio, e ele atirou, o carro explodiu, veio uma porta em Ah, eu vi direção que a que ele. Vem esses se aí da Arvin assim. Não, ele fica parado, a porta tá vindo na direção dele. Foi Deus, assim, ó. Ela quica no chão e desvia. Mas, meu, uma porta vindo a quantos quando hora. Não, tem um, não sei se você viu que ele tá também numa árvore. Deve atirar nessa porra, uma caixa de metal. E o nego, bem, você vê aquele espelho, ele explosão? Mas vem uma placa preta ah, do bicho. Acho que do vi também um Você cofre, viu não é? Puta, bicho, ele só traz a Arvinha. Se eu se cagando, o bagulho fala assim, sal! Pô, eu quero ver, cara. Caralho, isso, velho. manda pra mim, bola. Manda pra mim. Manda dá manda pra pôr aí na TV? Puta, Não que, sei. Mas... Como é que é o nome, que... pro Zac achar lá? Eu acho lá. que dá problema, não dá se pôr na TV? Se pôr na TV, acho que não dá, não. Eu não sei, cara. Como que é, é que é o nome do vídeo? Coloca FPS Rússia Almost Dies. Quase morre em inglês. Vai ter. Deve ter um compilado, mas essa cena <laughs> vai estar tá lá, certeza. É, vê se acha do cofre aí, Isaac. Aí se você achar do cofre... Não, do cofre é impressionante, cara. Que ia não, numa tem velocidade... Tem uns caras muito loucos. Tem, né? cara. Isso foi muita bomba, bicho. O <laughs> cara não vai na manha. Não é que ele põe duas biribas. Nossa, teve <laughs> um outro. Ele já enche o bagulho. Então, foi igual o negócio do carro. O cara botou, tipo, vários tanques de gasolina. O troço explodiu muito absurdo. É, assusta. Ai, quando você falou, eu lembrei dessa cena aí, né, às vezes. É. Esse dia eu, é, é, eu fiquei meio... Eu falei, não, vai fica tudo bem, porque fizeram com aqueles profissionais lá, aqueles malucos <laughs> lá, gente boa de Sim, Dublin. sim. Não no tinha ambiente, uma equipe, de ouro. Não, tinha, é, tinha, não, tava... tinha uma turma muito boa. É, os é, caras eram muito bons. Boa. Mas assim, foi meio. Eu não sabia que ia ser tão absurdo, entendeu? Depois de um tempo, piorou a legislação pra isso aí, né? Não porque sei. Eu lembro que eu queria usar C4. E mas aí... também, irmão. O que é C4? Ah, <laughs> Exclusivo C4 é... plástico. Exclusivo Não, plástico. C4 Porra. é da, da, da usar, do CS lá, uma granada. É. A, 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 é, mas eu fui a pe... legislação piorou. Eu, fui... eu queria usar C4, <laughs> caralho! Não, mas também parou. Eu fui, eu fui pesquisar como fazer isso legalmente, o <laughs> que <risos> eu precisava? Qual que era o profissional? E aí, tá é assim na hora. Aquelas leis brasileiras muito burras, né? Porque estavam explodindo caixa eletrônico, colocaram burocracia pra caralho. Então, o profissional que vai gravar um comercial, uma propaganda, pra ele gastar tipo 300 reais em explosivo plástico para fazer uma cena. Tem 60 mil de burocracia e documento e coisa que ele que precisa. não vale nem a pena. E, pô, né? O cara que explode o caixa eletrônico não vai impedir ele. Não. Então, tipo, eu lembro que esse cara era muito foda nisso, até fudeu a carreira do cara, porque ninguém mais queria colocar Usar um explosivo ele é... em comercial, essas coisas. Quem viabilizou custo, né? E aí, pô, fiquei triste, queria ter explodido umas olha coisas lá, ó. com C4. Olha lá, olha lá. A carinha dele, dá ligado. Nossa, ele realmente é esse. É, aí. Essa é a geladeira, esse não olha é esse, não. Já. O ramo, irmão, Olha os pedaços vindo, velho. Mas o que, que ele põe lá dentro da geladeira? É <laughs> esse Thunder Wright, chama. Nossa, olha os pedaços. Esse olha, e é vou a um pedaço ah, pra tudo que nossa, é. Nossa, o é da porta. O da porta é pior. Caraca. É, é muito louco. Com ah, a Magno 44, okay. que porra é essa? Ah, deve ser. Caralho. <laughs> <laughs> Puta cara, louco, bicho. É Rússia, né, pai? Meu Não, ele fazendo nos Estados Unidos, mano. isso aí. É a mesma coisa. no. Pera. O do, do carro deve ser o último, é, cara. É bizarro. Tá de Os caras são espertos, né? Precisa ter retenção, vídeo. E não é. aprende, né? Porque ele fez várias vezes. Olha, pequeno. Nossa, velho. Não bicho. é esse, não, não. é esse, não. É uma, uma picape. Mano, Mas olha véio. as armas no carro. Que bicho. isso, velho. isso, O cara, isso, cara irmão. é o Rambo. É, lá Mas o você videozinho. tem acesso a tudo, né, meu? Olha o barquinho. Caralho, velho. Sumiu o barco, bicho. Porra, o cara. Esse cara devia quebrar todos os brinquedos na infância. <laughs> ele, tem, ele tem vontade de destruição. Tem uma história sinistra desse cara quando de Olha a porta, olha a porta. Não é, esse ah, aí, não é esse ainda? Esse aí deve ter sido depois do outro. Os caras são espertos, Deve ter colocado por último, né? Caraca. Um drone aí, botando fogo na turma. Esse cara ele saiu do YouTube em 2015. Aí, por quê? Ó, é esse. Ele foi banido? Não. Vou contar a história. Vi ele falando num podcast. Puta, velho, meu. Meu Pô, Deus. Se pega, corta ele no meio. E a cara irmã? dele. A carinha dele. Do tipo. E depois ele sal. finaliza no meio, Não, não mas ele fez. Nada um fosse. Ele fez um tolete de bosta. Mano, olha cara. só, olha a passa. porta. Olha <laughs> onde vem a porta. Se no <laughs> Meu, passou aqui. Você acerta o cara, rápido ele no Nossa, meio. Irmão. Isso é um bom jeito de se o nego der o dislike. Ah, é uma boa a hein. porta é. vem e corta no meio. Mas faz, faz um genoma Não, faz na hora. <laughs> na hora faz a mágica, né, para você ir para Las Vegas, metade Isso. do corpo volado. <laughs> Fral, caraca, que cara louco. É não foi mais não, é só para você fazer essa estileira ou não? Não, não. Porra, você era mais de boa. Mais de boa. Eu já peguei um cara que se inspirou nele e fazia umas coisas mais. Esse cara ele sumiu do YouTube em 2000. Acho que foi 2015, ele parou de postar vídeo. Acho esse que ele morreu, mês. né? Acho que ele é, morreu. o FBI matou ele. Lembra? Não foi, olha que louco. Eu fui pesquisar, ele tinha um amigo dele que filmava, né? E era tá. o dono do sítio. E ele era o cara que aparecia. O Russo, esse aí? Não. Ele tinha um amigo não, dele o... que filmava. É, não, pra... que era dono da fazenda. Você tá falando desse cara? É, ele tinha um cara por trás das câmeras, que era sócio dele no canal, uhum. que não aparecia, era o cara por trás das câmeras certo. e era o dono da fazenda que eles explodiam tudo. Certo. Aí ele falou que num belo dia ele chegou lá, o cara tava tipo numa cadeira com um pano na cabeça, tirou, tava executado. Tipo o sócio dele. Aí ele ficou cabreiro e, pelo menos é a história que ele conta, né? Não sabe por quê, não sabe nada. Aí cara, cara... mataram cara, o tiozinho ou o tiozinho mataram, se matou? Não, mataram o sócio dele executado, né? Puta falou que, que parecia que é, tipo paga. cena de máfia, assim. Mas é, por que será? É, isso que ninguém sabe. E, então. e não tem nenhum desdobramento de investigações você não deu uma checada. Ah, ele é russo, né? Acho que os Estados é Unidos então. não vai investir pra investigar. Pô, vamos dar uma checada nisso. Foi isso? Puta, faz tempo. Foi ah, deve, né? Nos Estados Unidos, um crime desse não fica impune, ainda mais de um cara que é público. É. Deve ter algum o, mas relatório. Mas o sócio dele não era público, ninguém nunca nem viu o rosto. Do mas cara. o cara é, nem... pô. Se você tá contando aqui, o não, cara é conhecido. Ele contou essa história. É, acho que foi ele que contou, ouvindo um blog. Sei lá, essa foi a história é, que saiu é porque ele parou. também, né? Não, é, mas, pô, o cara, na época, monetizava tudo no YouTube. A que, está... que ele. Ganhava muita ah, grana, bicho... o cara tipo, um amigo mais segurar e ele, ele fazia... um amigo sem querer. Mas isso, mas isso que ele fazia <laughs> é muito louco. O cara era a raiz. Mano, ele mas... é muito. Os pipoca, ele até estourou o caminhão, não, eu tô chocado com o um bagulho que ele Fica coloca explosão. dentro do carro. Aí você é. queria fazer essa porra de. É, eu queria arrumar esse negócio aí. Pra... Como é que é o nome do, do material? Tannerite. wright <laughs> É o que? É, o que, que é isso? Cara, é, parece umas bolinhas de airsoft, eu acho que tem amônia e no atrito, amônia. É. é amônia tá bom, eu uso, o usa. o nego, usa patentado, né? Põe em carro. Uma vez eu falei com um amigo meu bioquímico pra ver se ele fazia isso. Ele falou: cara, não vou fazer isso para você. <laughs> Não, o Gati é noção. Porque, é emoção, porque, lá, porra, porque porra. lá fora vende isso... isso, sei lá, no Walmart. É um negócio. Isso que... vende no Walmart. É, é muito fácil comprar lá fora. Tipo, qualquer pessoa compra isso aí. Olha <laughs> a alegria dele. Não, o que eu sei, o que eu sei assim, é do país embora, irmão, é Você tem errado, que ir embora, né? irmão. É caralho. O que eu Imagina sei... você lá. Ah, fora. Vai embora lá. A gente é causar, hein? bicho. Não, tá aqui agora pariu. Eu tô mais tranquilo. Agora eu tô no Face. Face, eu faço os vídeos de produto, mas É boa. boa essa ideia também. Você é. saiu bem, né, dessa, desse é. risco, vai isso aí, isso aí. Mas, isso, assim... mas, mas você fez mais coisa depois do canal de tiro. Você falou que fez canal de TKHT, cara. É, fiz, fiz. É porque assim, meu primeiro canal de tiro, quando eu larguei o YouTube naquela época, é. eu vendi para um gringo. Aí quando eu tinha a câmera lenta, eu falei, pô, eu quero ter um canal só de tiro de novo, porque meu canal era experimento. Você vendeu bem? Oi? Você vendeu bem seu bem canal? Bem mal. <laughs> você vendeu bem mal? <laughs> bem mal. Não... eu vendi 4 mil dólares pra mim, na época... Era uma grana. Quantos né? seguidores você tinha? Uns 300 mil. É, Monetizado. Mas isso foi bom. Foi um cara que eu, eu comprei uma mentoria dele porque era um cara que tinha criado uma... Nessa época eu já tava com outra cabeça, outra visão, né? Comecei a ganhar dinheiro e comecei a investir em conhecimento. Aí esse cara, ele criou um... Eles chamam de Cash Cow nos Estados Unidos. São canais sem rosto, anônimo. Então ele tinha uma operação que ele tinha uns 20 canais, sei lá quantas pessoas fazendo vídeo para ele. O cara ganhava uma nota e ele tinha esse processo, né, de como fazer vídeos com imagem de terceiros sem tomar. Ele tinha os esquemas ali uhum. para fazer um monte de canal anônimo. E aí eu vi uma propaganda dele no Instagram, eu paguei a mentoria dele, acho que era mil dólares. E aí vendi o canal pra ele por quatro mil e Ainda viramos amigo tal, conversamos. Na época era um canal que estava parado para mim e para mim era muito fácil criar outro canal. Então para mim foi um. Aí você criou um outro de, de, de tiro com a câmera lenta. É, porque o meu começou como experimento, aí começou o de tiro, aí tava meio tipo 50% tiro, 50% outras coisas. Aí meio que. É foda, porque quando você viraliza um vídeo de algum, alguma coisa no YouTube e você tem, vamos supor, um guarda-chuva com muitos conteúdos. Você acaba prejudicando os outros, porque às vezes uhum. o, que o YouTube mais conta é a taxa de clique por impressão. Então, quando ele coloca a sua thumb lá, se ele colocou 100 vezes, as pessoas clicaram 10%, você tem a taxa de clique por impressão de 10%. Isso é considerado bom. É, e a retenção? Então, se você tem muitos vídeos diferentes no mesmo guarda-chuva, então, tipo, viralizou muito de. De arma, aí eu posto uma outra coisa, uma aí pô, a galera de arma. Não gosta desse, desse não gosta de arma, então você acaba prejudicando o canal por inteiro. <coughs> então, quanto mais você seguir uma linha no canal, é melhor. Por isso e que eu... o mundo tá polarizado, né? É, então <laughs> só tá levando você para um lugar, né? Uma no... banda é, você não pode é ter. você gosta de só quer que você goste disso. Você só gosta daquilo. De sua... Eu acho que é isso que tá sendo a cagada do mundo, cara. Ou não, oh, os algoritmos oh, estão dividindo as pessoas. Não, isso com certeza. Porque a visão de mundo você fica só, é, eles só recebendo. Te o que você consome o que você gosta. E então aí? você não vê o outro lado. E você né? não está acostumado a ouvir aquilo que você não quer. Aí Sim. você ficou viciado é. em ouvir o que você aí quer. Quando você ouve, é isso aí. É Mas sentido pra caralho. Não, isso aí total. Você é impactado o tempo inteiro só por aquilo que você acredita. Aí Sim, você acha coisa. que o mundo só tá rolando isso. Aí quando alguém aparece falando diferente, Outra é. você é um bosta. Puta, é. Você fica bem puto, é. Olha é. que louco isso, cara. É verdade. Vale uma é. reflexão. Uma reflexão. É. Mas é bom, então. Quer dizer que então, você fazia o canal e... Você falou, é. cara... Isso você focou tá... numa descobri coisa só. Eu isso quando eu comecei o primeiro canal de arma. Porque eu tinha o canal de pegadinha, tava com uns 400, 500 mil inscritos na época. Aí eu falei, ah, vou começar a fazer vídeo de arma. Porque eu gosto e pelo menos esses vídeos eu vou ter satisfação e viraliza. Tenho facilidade e tal. É. As... Aí, na época, eu postei um vídeo de arma. E eu vi que muita gente gostou. E muita gente odiou. Não, eu não tô aqui pra ver pegadinha. Outras pessoas, porra, que da hora e tal. E o vídeo foi mal pra caramba. Aí, pô, eu falei, pô, que merda. Vou ter que criar outro canal do zero pra fazer vídeo de arma. Já tinha um canal com 400, 500 mil. Aí eu fiz um anúncio e falei, ó, oh, galera, vou fazer um outro canal com vídeo de arma. Se você quer, se inscreve lá. E aqui segue só a pegadinha. Tá. Aí esse canal tinha 2 mil inscritos, sem vídeo, porque eu tinha feito essa chamada. Aí eu postei um vídeo lá. O primeiro vídeo pegou 6 ou 7 milhões de views. Caralho? Você, fe... você lembra o que você fez? Lembro. O que, que você atirou em quê? Era um vídeo testando um capacete. Porque tem um... Falam que, sei lá, um capacete pode segurar um tiro de 38. E a thumb eu fiz bem apelativo. Eu coloquei o capacete no meu amigo que filmava e coloquei. Caralho. Caramba, na, puta, na você é um cara dele. bem, Não, é de boa, é. é. É de boa. É, na época podia essas coisas. <laughs> e aí eu, Deixa eu só entendi... fazer um rápido, eu tô ape... vai. Eu tô apeado, vai lá, cara. vai lá. Mas aí, com esse experimento, eu aprendi que você não precisa ter uma audiência grande para viralizar. Porque o vídeo performa muito Sim. melhor num canal virgem, novo, do que num canal gigante. Porque aquelas duas mil pessoas gostavam daquele vídeo. Então elas clicaram, elas assistiram grande parte. Aí o, o algoritmo do YouTube entende: pô, essa. Essas pessoas gostam desse vídeo. Aí ele pega e meio que duplica. Vamos mandar para pessoas com gosto parecido? Aí vai indo, vai indo, vai indo e que cria o efeito bola de neve. a galera do caralho. Né? É, aí esse, esse canal de arma pegou 100 mil inscritos em um mês. Porra. Aí eu falei, pô, entendi agora como é que funciona o negócio. Então não precisa ter inscritos. Se você sabe fazer um conteúdo de qualidade, bacana. você é. precisa de um pequeno grupo de pessoas para meio que o algoritmo escanear pra entender que aquele ver, vídeo é. existe. E daí, cara, é o puro algoritmo. Tanto que tem, pô, canal de um milhão de inscritos que faz mais view que canal de 10 milhões, né? E aí, por isso eu tava meio foda-se. Tipo, ah, se eu quiser fazer outro canal de arma, fazer um canal rapidinho, não vai fazer diferença se eu tiver inscrito ou não. Entendi. Essa... E aí você continuou dando tiro em tudo que era troço, então. É, aí eu continuei com esse canal de tiro aí. Na época... Já com a, com a câmera lenta, com tudo. É. Do caralho, meu. Isso é muito legal, cara. Aí esse canal tá parado lá também. Aí depois eu fiz um outro, que na época eu ia lançar um, um curso de YouTube, mas eu desisti. Aí comecei a produzir uns conteúdos meio sérios assim. Aí depois eu, eu entrei num grupo, uma época, que eu paguei 10 mil reais pra entrar num grupo de Whats Era um Mastermind. Você pagou 10 mil reais? Ele, é, ele é, né? Eu acho que ele é win pra caralho. Você. É. você é do pô, assim, é assim, coisas assim, Você é um louco, né, meu? Aposta, você é meio. Você é um esse cara esse meio. Esse grupo que... era pra quê? Então, primeiro ponto, eu vi como o conhecimento mudou minha vida. Então, a partir do momento que eu você comecei a ganhar dinheiro, eu nunca mais economizei em conhecimento. E era um grupo que você tinha que ter menos de 25 anos e pagar 10 mil pra entrar. Então, pô, as pessoas que estavam ali estavam empreendendo, tinham tido sucesso em alguma coisa. E a maioria era sempre voltado para a internet. Não tinha, eu era, acho que, o único youtuber na época. Mas tinha galera do marketing digital, dropshipping, cara que vende curso, infoprodutor. Então, foi meio que para mudar de amigos, assim, conhecer pessoas novas, sabe? Tá. Tipo, eu vou pagar para conhecer pessoas que estão com, com a mesma cabeça que eu, com a mesma ambição. Galera. É, trocar conhecimento. E, Joia. pô, primeiro mês já se pagou. Por pessoas que eu conheci, ideias que eu tive, mas enfim. Uhum. Aí a gente. Isso foi na pandemia, né? Aí a gente. Esse grupo tinha encontros uma vez por mês. Só que, como tinha pandemia, não podia ter encontro. Não podia juntar. É uma a galera, galera do grupo é. se reuniu e falou: pô, vamos alugar uma casa em Floripa e morar lá umas 15 pessoas um mês e ficar, sei lá, um mês lá trabalhando, trocando okay, conhecimento. Meu. Fazendo bagunça, porque sempre dá a zona também. Floripa é ruim, Galera. né? São rapazes lindos, né? <laughs> Floripa Os é ruim, é. Em Osasco aí, não é pô... lugar a casa, em Osasco. Não. não foi em Floripa. Ah, Entendi. Aí, pô, teve um vídeo que a gente fez lá que foi muito bacana, que eu fiz uma aposta com um amigo, aí a gente decidiu doar uma grana. Aí ele falou, ah, vamos doar cesta básica. Eu falei, não, não vamos doar cesta básica, vamos fazer alguma coisa mais bacana. E aí eu tive a ideia de fazer um vídeo de comprar uma moto. Pedir um iFood até vir um cara de bike e dar a moto para ele. Caralho, que é. louco velho! Fica pedindo até vir um moleque de bicicleta. De bicicleta. É. Esse vídeo foi muito louco. Cara, caralho, legal, é legal isso. isso aí. hein? É. Gostei, já gostei. Legal para caralho, pô. Era, era, foi bem legal. O primeiro essa... que chegou de bike e você deu a moto é. no... Caralho. E como que a gente velho. chegou nisso, né? A gente fazia apostas essa época, tipo assim, ah, queria começar a postar stories, mas não não tinha força de vontade. Aí a gente fazia as apostas do bem que a gente falava, né? Então ó, eu postava com esse meu amigo, eu tenho que postar 10 stories por dia, senão eu tenho que te pagar 2 mil reais, enquanto a gente tá aqui. E aí ele falava alguma coisa que ele tava com dificuldade que ele queria fazer, senão ele tinha que pagar 2 mil reais. Aí foi uma aposta dessas, aí eu acho que eu eu perdi, aí eu paguei, aí ele falou ah, vou pagar também e vamos doar essa grana. Aí surgiu essa ideia de fazer esse vídeo, e aí... Isso da moto é muito legal. Muito, foi muito não. louco, Porra. porque assim, só tinha um amigo nosso que era de Floripa, né? E aí quando eu tive essa ideia, ele falou, porra, incrível. Teve um dia que eu tava. A gente tava em Jurerê, né? Jurerê é isolado, pô. É, isolado, é verdade. Ele, ele tinha um escritório no centro, ele falou, pô, teve um dia que eu tava no meu escritório, eu pedi um Mac 10 da noite, veio um senhorzinho, 62 anos, pedalando tal. Seria muito Caralho, louco se fosse meu. um cara assim. Eu falei, porra, seria irado, Léo, mas tem como escolher, né? Vamos fazer Não, isso lógico, aí. Lógico. Aí eu comecei a pedir iFood e tudo lá, e tipo, em jurerê, os caras vinham de carro, o cara vinha de cross novo fazer a entrega. Falava, <laughs> Você não. Caralho, era moto, Fudeu. carro, moto, carro. Não tinha ninguém Vou trabalhando que dar de que um, um helicóptero lá. pro cara. Aí é. depois de três dias. De dia, mas acho que rola bike, né, ou não? A gente pedia de dia, tudo Não, de mas dia. de dia mais, é mais comum, né? O molecada vim de bike. Mas vai. aí não rolou, era o último dia assim que a gente tava na casa e ele falou: não, vamos pro centro, que lá tenho certeza que vai vir alguém de bike. Aí pegamos, ele foi dirigindo a moto, a moto quebrou no meio da estrada, paramos, arrumamos a moto, chegamos no centro, cheguei, já pedi três pedidos simultâneos, assim, ó, o primeiro que vier, leva. Aí chegou lá, tiozinho, não era o mesmo cara que uhum. ele tinha falado, tiozinho ah. que tinha levado o Mac pra ele. Era o mesmo? Era o mesmo. Que demais, Eu não consigo de... andar de moto. <laughs> que demais. É, ele ficou, bicho. ficou de cara. Pô, o cara, 62 anos, pedalava 11 horas por dia, tinha uma filha especial. Caralho, meu. Mudou a vida dele. Ele até hoje Puta, de lembrar. Que legal, tipo, cara. Aí eu postei nesse canal e gostei disso. Aí foi um canal que eu comecei a postar boas. Como é que ações, é o nome desse assim. canal? É meu nome esse, é Jorge Baroni. Jorge Baroni. É, tem lá esse vídeo. É bem. Como eu é vou que é o ver, nome? Eu Tiozinho Moto iFood. Pronto. Pode colocar, é, Moto iFood vai aparecer certeza. Aí ele ficou famoso lá, parecia gente querendo fazer serviço na moto dele, saiu na TV. Que legal, cara. Pô, que Troca bacana. Que eu troco ideia com ele de vez em quando até hoje. Quando ele tomou vacina, ele me mandou. Achei... Ele já fez a entrega de Floripa <laughs> pra você aqui, ou não? Não, ainda não. Pô, tá Mas perto. Quando eu voltar né? lá, vou, vou, vou encontrar ele. Que legal, cara. Que aí foi muito ideia, louco, aí né? esse vídeo, pô. Teve um cara que eu recebi um e-mail, o cara falando assim: pô, gostei do seu vídeo tal, quero te doar 3.500 reais pra você fazer outro. Eu falei: ah, deve ser golpe essa porra, né? Mas beleza, eu mandei meu Pix lá, o cara doou. Falei: caralho. Aí eu peguei. Você compra outra moto? É. E... Mas é uma boa ideia, não é? O é? cara quer, caralho, dar, quer ajudar porra, alguém não é? sabe como? falar caralho. Que eu falei: esse canal, tipo, todo esse vídeo. Falei: pô, não quero ter retorno com isso, qualquer dinheiro que vier, vou ficar fazendo essas ações, né? Porque eu. Gosto muito do que o Mr. Beast faz nos Estados Unidos. Não sei se vocês já viram. Não. O cara que faz vídeo. Pelo menos nessa linha, né? Ele ganha dinheiro fazendo vídeos do ano coisa. Uhum. Ah, ele ganha dinheiro fazendo isso. É. O negócio do cara cresceu. Hoje em dia, cada vídeo dele no YouTube ele gasta mais de um milhão de dólares. Acho que eu já ouvi falar desse maluco aí. É um moleque que já tá bilionário. É, an... é, um moleque. Ele fez uma prova da Lamborghini que a turma punha a mão. O último que saiu, você ganhava Lamborghini? Sim. É, eu vi ele já essa falou. Porra. isso. É, ele gasta mesmo. É. Puta, como ele gasta. Ele, gasta ele ganha um milhão de dólar por vídeo. Pô. Tá aqui ele. Ele gasta um milhão. Ele gasta. Nem, nem não ele a conta. Conta. Imagine quanto Tem ele uns ganha. Ele não fecha a conta. Mas um, uma publi no vídeo dele tá uns dois milhões de dólares. Esse né? eu vi uma Lamborghini. Caralho. Uma Lamborghini zero. Eles juntam a turma. Todo mundo põe a mão. Não pode mijar, não põe nada. O último que tirar a mão leva o carro. Não pode mijar, não pode. As duas mãos ou não. Não, era Os caras de ficaram duas. 40 horas. É, né? com a mãozinha assim. Sem mijar? Não, sem mijar podia. Podia mijar. Tinha que levar o, o, o limpador do pára-brisa, Ele arrancou assim, ó, tosse, você leva para é. ir no banheiro. Bicho, só podia mijar. O cara que te útil que tirou a mão levou a Lamborghini. É carro de 300 mil dólares. Esse cara, ele. ele gasta muito um caminhão de YouTube. dinheiro, Isso É verdade. Eu, eu conheci ele no, no evento dele nos Estados Unidos. Como é que é ele... o nome dele? Mr. Beast. É Jimmy... Mr. Beast Mr. Mr. Beast. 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 É. Mr. Beast. Mas o nome dele é Jimmy Donaldson, acho. Mas é conhecido como Mr. Beast, né? Mas ele é tipo assim, eu Mr. Beast. concluí que o YouTube tá para o Mr. Beast igual o basquete para o Michael Jordan. O cara é muito obcecado, assim. É, ele transformou, né? mudou ele, não, é. Esse mudou, Mudou o sarrafo. Todo cara. o dinheiro ele reinveste, ele, pô, não tem casa, não tem carro, não tem nada. Ele reinveste tudo, assim. Ele fez, ele fez um vídeo recentemente que custou 4,5 milhões de dólares, um vídeo. Ele ah. refez o, aquele Round Six. Você aquela série que bombou? É. É bizarro, o cara comprou um. Comprou um, um galpão lá que eles fizeram um tratamento para se chover, não chegar barulho. Tem tamanho de quatro campos de futebol fechado, com a luz Caralho, controlada. Caralho, velho. É tipo, ele levou o YouTube pra um outro level, assim. E aí, pô, ele já tem um, uma rede de restaurante que tem mais de mil unidades nos Estados Unidos. Tem é, um então, chocolate que tá no Walmart. Tô, é, já tipo, enche a, o toba. De as marcas dinheiro, né? dele, assim, hoje em dia já é precificado em mais de bilhão de dólares. Mas, então, tipo, ele na pessoa física ele é o cara... Ele mora no estúdio, não tem nada. Ele é, tipo, só obcecado em fazer vídeo por em YouTube, gravar os tá vídeos e É, e fazer dinheiro, né? O cara é bom, né? O cara Mas é... tem uma turma no Brasil, não lembro o nome, apareceu para mim no Facebook. Não sei se você chegou a ver que eles tipo eles sacam um, um milhão e quinhentos e, e oito mil reais hum, e entraram numa loja de carro falou qual é o carro mais barato que você tem aqui aí não lembro se era um, uma seriada Mercedes sei lá 300 e poucos mil é esse aqui tá bom eu vou te dar não lembro tanto tanto tempo para você contar isso de dinheiro que eu te trouxe se você acertar eu compro um carro no valor do dinheiro que eu trouxe. Se não, você me dá teu carro mais barato. Caralho, aqui no Brasil? Aqui isso? no Brasil. Não vi esse aí. Eu vi no... no, bom. Fe, vi no, vi no ai, bicho, os caras da loja a <laughs> acertaram. Manda comprar uma máquina. Não, os caras aqui. acertaram, ele comprou, não lembro que carro, que foi uma Corvette, enfim, não lembro. Mas os caras acertaram, cara começar uma puta, puta galera com o rolê da vida deles acertar acertaram, rolê da vida, acertaram. A <laughs> em, dia. <laughs> em dia a bronha a bronha tava Boa. aí Boa. os caras no, no, no tempo que ele deu para os caras contar eles acertaram o valor e eles compraram o carro no valor do, do, da, do da grana que eles levaram para a loja Caraca. Se os caras não acertassem, eles iam ter que dar. Tem esse vídeo aí, como é que é o nome? você sabe? Ah, mesmo. não lembro. Apareceu. Eu vi do nada cara. ele um milhão. É Esses isso. dias eu fui. É, não lembro. Ah, Mas muito lá, legal. Um mês cara. e pouco eu tava na Argentina, dois meses. Aí, pô, o papel não tá valendo nada lá. Ah, né? foi o Resende. Nada. Foi o Resende. Então, falando, Tão falando o aqui? Resende. Ah, então, beleza, obrigado. O Resende o, Resende, o Resende. O Resende Sim. é um. Esse gigante. cara é um gigante, né? O Resende, ele. ele... Eu não conhecia, foi o primeiro que eu vi dele. Não, o Resende. Transformar o. YouTube num negócio assim, escalar e fazer vídeo pra caralho. Gente. É, o Resende é um fenômeno e não é de hoje, né? Uns 10 caralho. anos aí tá esse cara e ele fazia aquele Minecraft, né? Sim. Ele começou a ganhar... Não, grana. mas isso eu achei muito legal. Ele Foi começou a ganhar legal. grana com Minecraft hum. e pegou e explodiu, é, né? Pegou forte no YouTube. Acho que ele posta, posta quatro vídeos por dia, sei lá quanto tempo. Não sei se ainda posta. Mas por dia? Coisa. Então ele vive fazendo episódios, né? É, é uma novela que não acaba nunca. Eu, tá doido, eu posto Dois, três já. Não, e ele deve ser. Ele tem uma turma numa casa Sim. e tal. Uma galera. É. Ele foi com seis amigos nessa, é, o nessa Resende. Da loja. Então foi o Resende. A galera tá falando foi Resende cara, aqui. Muito legal. Tava na Argentina há pouco tempo, aí fui pagar o hotel com aquele bloco de dinheiro. Os caras já têm aquelas máquinas de contar lá, a grana. Então, já tá assim lá, é? é. é. Na Argentina tá, tá assim, assim, é? Já tá igual a Venezuela? Não, lá, lá tem três tipos eu, eu troquei, de dólar agora. Eu troquei 5 mil dólares, deu uma pilha de dinheiro, é. acho que era 1 um milhão e 400 mil. Não, e tem a, consegue, né? não quê, tem a cotação não sei o que, tem a cotação não sei o que lá. Tem bagunçado. 30 tipos de cotação. É, o câmbio negro, porque isso, se, você, isso. se você paga no cartão, tipo, é X. Se você troca no câmbio negro, é 2X. Então o país inteiro está precificado nesse câmbio paralelo que eles. Dólar, de... um dólar. dólar pirata, vai é, dizer. Dólar assim. pirata, é, dólar pirata, isso. Mas dólar, real, qualquer coisa, tipo, no câmbio das ruas, eles pagam o dobro do que uhum. no cartão, no, no. Então, sei lá, acho que eles estão fazendo isso, deve ser para segurar a inflação, alguma medida. É, porque tá esperando, tá é, Não, lá, é, é né? que o cara, eu acho que a moeda. O cara imprimiu tanto dinheiro, a em peso, que o dinheiro não vale nada. Entendeu não? É. E o dólar, como é mais escasso, vale mais. Ou não, que da economia. Tem muito dinheiro, ah, muito que sou dinheiro do impresso. da do... <laughs> <laughs> economia. Já já sobrou. Não, não, tem muito dinheiro impresso. O cara precisa pegar uma, uma moeda de troca. Falar, não, porra, eu dólar... Tá, mas é todo eu acho mundo... que isso deve ser alguma medida para importação e exportação. Porque, tipo, se alguém vai comprar alguma coisa da Argentina, tá meio que pagando o dobro para ele. Sei lá. Alguma medida do governo aí para segurar... Ah, foi do coisa. governo, é da população? Não é. O governo está segurando o câmbio legal. Tipo, não é o preço real das coisas. Ah, eu não sabia. Eu pensei que a galera, pelo que eu sei, é. O dinheiro está desvalorizado. O povo aqui troca o dólar. Não, tão... No migué. Isso, tomando dólar. Então, Aí eles bloquearam a é, compra de dólar. É isso, é. É, é isso, isso, mas tipo. O governo congelou o câmbio. O gole... O gole... O gole... De novo, eles fizeram congelou isso de novo, câmbio. igual o cavalo fez naquela época? A Puta que pariu. É, é um só gênio da lâmpada. Câmbio pra... Eu entendi. Carado. O ca... É tipo commodity de câmbio que o cara fez. Puta que pariu. É, os caras congelam uhum. o câmbio, só Ó, que gente, o dinheiro capricha, tá desvalorizando. Ó, gente, capricha, hein? Ó, gente, vamos caprichar, rapaziada, da Patrona. Tá, rapazita. Vamos pro mesmo carne. <laughs> Caraca, sério que tá assim lá, meu irmão? Tá. E violência, tá tranquilo? Tá de eu falei, eu ah, queria dar uma rolezinha em Buenos Aires, já, já deu uma desistida. Já. Buenos Aires é muito legal. É. Pelo menos a última vez que eu fui, que faz uns 42 anos, <laughs> era legal pra caralho. Tinha um meme Não, é irado lá, tá? Tinha, Evita. Eu tinha ido a última vez, sei lá, oito anos e fui agora recentemente Não, mas lá é muito legal. Tá um, um pouco de... mais fantasma assim, a cidade. Ah, tá. assim, é, é, porque, mas porra. ainda é muito bacana, assim, também. Mas, pô, muito, muito, muita loja fechada, muito restaurante fechado, é, sabe? É. Tá sim. Tá. É, a ah, draga problema. do inferno, né, irmão? Ah, parabéns aos envolvidos. Né? Ah, opa, ah, sempre assim, tem que dar um parabéns. Tem esses exemplos, né? O povo aqui insiste na mesma coisa. Não, merda, não, cara. vamos seguindo aqui o Narbolinhas. <laughs> Deixa aqui a pessoa <laughs> do outro lado. Não, não joga praga, não. A pessoa do outro lado, daqui a pouco o real vai ser com. bola. tô com. Comprou um chiclete. É. <laughs> é. Tem que medir as palavras, senão o CSE moch... vai censurar é. o programa. Trouxe uma mochila. Não vou falar de polícia. Olha, eu trouxe aqui e... um. Comprou um, você... pariu, Comprou um biscoito do você. Comprou um biscoito com quatro dos papel de dinheiro. Mas vamos é. voltando aqui, velho. Então, esse teu canal... Vamos tu... chegar no Facebook, né? Vambora, claro, pô. Sim, quero... mas se esse, da, esse da moto foi o mais top que você fez e chegou a fazer coisa mais... Ah, então depois que o cara doou 3,500, eu dobrei o dinheiro dele e sair no Natal também. Doei 7 mil reais na rua, foi bem legal. Esse Doar tipo. 7 mil reais na rua? É, eu saí... Como assim? Tipo, via... Trabalhadores no. Do, acho que era dia 24, né? Ponto do Natal. de busão. É, o cara, pô, vendendo água. Quanto que tá água? Daí eu compro todas. Aí, pô. Quantas águas tem aí? 150. É, aí me dava dá mais todas. 200 pila pro cara. Aí com, saí comprando, tipo, tudo pros que caras legal, irem pra casa. Cara. Depois doei toda a comida lá pra um lugar ali na moca que, que cuida de umas pessoas em situação de rua. Isso foi um canal meio, tipo, hobby assim. Uh -huh. também passou de 100 mil inscritos. Hoje em dia ele tá, tá meio desativado também. Mas é. ele tá no YouTube ou no Face? Tá no YouTube. Tudo no YouTube. isso é YouTube. Não chegou no Face. Você ainda. não chegou Tudo no Face ainda. Não. não. Mas por que, que você tá segurando tanto para falar do Face? Porque é a linha do tempo, cara. Agora a gente vai não, chegar. Não, não, sim, mas você acha que a, o Face é a grande parada ou não? Para mim foi. Foi e... a maior virada na minha vida. Então eu quero saber o porquê. Por quê? Vamos lá. Bom, resumidamente, porque eu ganho 10 vezes mais lá, né? Agora, como isso acontece? É... Tipo assim, num mês bom no YouTube eu fazia, sei lá, 15 milhões de views. E no Facebook eu faço 200 milhões de views. Caralho! Caralho! É, e os vídeos são mais simples de produzir, eu faço com o celular, é tudo mais simples, então eu consigo produzir mais, né, tem muito mais alcance. Então, tipo, minha receita multiplicou por 10. E tem também muitas vantagens, porque o Face, o formato nativo é vertical e o vídeo é mais curto. E é com o celular. Então, esse mesmo vídeo, imagina que a página principal do Face é uma célula, né? Aí esse mesmo vídeo eu reedito ele, eu distribuo no YouTube Shorts, no TikTok, no Reels, no Reel, no Kawai, em mais tipo uns seis lugares e monetizo em todos esses lugares. Aí agora eu peguei essa célula e dublei para o espanhol. Aí a página em espanhol já está fazendo 40, Caralho. 50 milhões de views. Aí também, nessas, criou uma outra célula e eu consigo vou mandar pro Shorts, pro TikTok, para todos os lugares em espanhol. Aí Coreano. deu muito bom. Aí eu falei, pô, por que falei só espanhol? Agora a gente vai fazer italiano, francês, alemão, indiano inglês também. Mais sete línguas. Que vou louco! Lá véio, que legal, meu. aí vai e, pro mundo inteiro. Para dublar, dublar, Dublagem. dublar ou legendar? Dublagem. Dublagem. É, o MrBeast fez isso, deu muito bom. Caralho. Algumas pessoas velho. fazendo mas como é que eu descobri nessa né, mina de ouro do Face primeiro? É uns amigos meus, o Vlad me falou isso. Pô, comecei a postar meus vídeos do YouTube no Face, tá dando uma graninha extra. Porque o Face começou a monetizar nesse formato tipo YouTube em 2019. É. Aí, em começo de 2020, eu comecei a jogar meus vídeos lá. E aí, pô, começou como uma renda extra, dava mais ou menos a mesma coisa que o adSense. Mas os vídeos de testando coisa é, já. Era meu canal do YouTube tá. reeditado pro Face, tá. tirando as coisas em câmera lenta, Não, ah, tá. Aí ficou um ano assim. Foi esse ano que, pô, a gente foi pra essa mansão aí, que fez essas coisas. Uhum, foi um ano uhum. que, pô, tava bem estável, assim. Uhum. Acho que o Baroni Lab com Facebook, com patrocínio, com views, me dava uns 70, em média, 70 mil reais por mês. Assim. Foi um ano, pô, pra quem tava Porra, fudido. Caralho! É... Porra! Um ano atrás foi maravilhoso. Um <laughs> belo dinheiro. É. Aí. No final desse ano, o Facebook começou a me dar muito mais view e muito mais grana que o YouTube. E aí, pô, ligou uma luzinha ali. Opa, tem coisa aqui. Aí eu comecei a Você ver. Já ficou né, mais esperto. Diferentes o Face, páginas. Né? Aí eu lembro que eu vi uma. Essa época eu estava tentando fazer o. Um negócio daquele cara no YouTube de ter vários canais anônimos, né? Eu tava criando canais ah, anônimos, você falou, entendi. tava investindo nisso e eu tava fazendo um canal de carro anônimo de um cara que eu vi lá na Europa que eu sabia que ia dar bom. E aí eu estudei, né? O mercado de carro tal e tinha uma, uma menina super cara blonde que faz uns vídeos em Faz Dubai. uns puta vídeo. É. maravilhoso. Eu lembro que no YouTube ela fazia 10 milhões de views, aí eu fui ver o Instagram dela, é que postou uma foto. meus também os bagulhos dela são muito nervosos, né? É. Aí... vamos mostrar aqui o Mob junto com o quid Pô, claro, a tia vai nos bagulho, meu. Não, ela vê os carros mais. Pô, mais top do mundo, do mundo é. É. Nessa época eu até fui numas concessionárias top mesmo, umas McLaren, uh -huh. dentro das barreiras do Brasil, né? Mas, enfim, eu vi que ela fazia 10 milhões de views no YouTube, aí ela postou uma foto no Instagram falando: Ah, eu fiz 1,2 bilhões de views mês passado no Facebook. Aí eu falei: Que Caralho, é o que, que ela tá fazendo? Como é que ela tá reeditando os vídeos? Porque eu fazia, sei lá, o dobro de views no Face. Ela tava de 10 milhões ponto 1,2 bilhões. Era 120 caralho. vezes mais. Aí eu entrei na página dela, vi que era outro vídeo. O vídeo que ela fazia para o YouTube era um. O Facebook era um vídeo muito mais simples, com o celular, né? Muito mais caseiro, que as pessoas conectavam mais no modo vertical. Tipo, vento batendo, colocando legenda ali. O áudio meio faiando. É, né? Eu falei, caralho! Aí eu comecei a pesquisar, eu vi que tinha um mundo de criadores no Face que faziam esses vídeos em formato vertical, mais simples, outra pegada. Eu peguei para estudar isso, né, peguei umas referências e falei: ah, vou tentar fazer um vídeo exclusivo pro o Face, pensado pro o Face, filmado com o celular no formato vertical. Aí foi isso, nos, sei lá, em. No primeiro mês eu já fiz 200 mil com o Face. Eu falei, caralho, fazendo <laughs> os vídeos. Vou botar em vertical caralho. o nosso. Caralho, por favor, põe o muda a câmera aqui. Nossa câmera. Obrigado. Foi. Bota, caralho. Bota já, bota, deita a câmera. Que beleza, hein? É a minha foi do dia para noite. Tipo, nunca tinha feito mais que 100 mil no mês. Aí eu falei, caralho, pô, minha energia tá valendo mais aqui do que lá. Vou entrar de all-in nessa porra. Toda certeza. Cessei todos os canais anônimos que eu já tava investindo no YouTube. Manti o Barone Lab só porque tinha um Toma. patrocinador e eu gostava de fazer os vídeos, mas também diminuiu bastante o, a, o foco e a determinação ali e comecei a chinelar no o Facebook. Pau. Aí eu testava tudo. Fui, comecei a fazer experimento, aí eu, eu ia modelando tudo. Eu vi o que estava certo lá fora. Nossa, trazia, você mexe com nitrogênio. Fazia rique, churrasco, fazia tudo, drink, fazia qualquer coisa eu testava. Churrasco. Eu percebi que lá também você consegue testar mais coisas, não tem essa tem essa importância tão grande do, do CTR igual do YouTube porque o Facebook não é uma rede social de vídeos no YouTube o cara entra lá para assistir vídeo Sim. no Facebook pô é uma rede social que tem n funções o cara tá lá a maioria das pessoas não tá lá para assistir vídeo tá para comentar coisas Então o cara tá ele é o vídeo aparece no feed ele é fisgado ali então é, um, é uma outra dinâmica assim então dá para testar coisas diferentes na mesma página que funciona aí foi indo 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 até que eu Acertei ali na linha de produtos, falei, pô, esse tipo de vídeo aqui eu gosto de fazer, uhum. acho satisfatório, é legal, a galera gosta, dando bom. E aí eu fui forte Continuou. nessa linha e estamos aí hoje, né, forte fazendo caralho, várias porra. páginas, é, alavancando em várias línguas. Eu tenho outras páginas também anônimas, a mesma coisa que eu tava fazendo no YouTube, eu trouxe pro Face. E mudou muito. Como assim? Porra! Ah, minha vida. Motou bastante assim porra pelo que você tá falando porra pior. né é ganhando, ganha mas você eu acho ganhando. assim que o Face ele tá ele tá meio preocupado né então eu acho que ele tá investindo mais no, no, no produtor de conteúdo na pra ver turma se... é para ver se volta Sim, pro total. Play porque total. perdeu o né mas, por exemplo, a minha esposa fica o dia inteiro vendo vídeo, às vezes, do Facebook. Eu fico toda noite. No Face? No Face. Engraçado. É foda. Quando eu entro, eu fico... Pra mim, apareceu você do nada um dia. Caralho, bicho. que legal que esse cara tá fazendo. Que louco, bicho. Aí, fico vendo... Puta, eu vejo o Face toda noite. É toda noite. Aquela FM roda aqui toda noite. Caralho, sério. Eu concordo com você. Eu acho que essa estratégia do Face de monetizar vídeos foi meio que um a modelagem do YouTube, porque se você tem criadores produzindo conteúdo original para a plataforma, você força as pessoas a voltarem, né? É isso segura as pessoas, a retenção na plataforma aumenta. A mentalidade dessa plataforma era a seguinte, eu sou um dos pioneiros no Facebook no Brasil, lá lá nos primórdios, né, da fanpage. Não Sim. sei se vocês vão se recordar disso. Sim. Né? cara, mas isso é muito começo do Facebook, não de perfil, veja bem. É canal como assim, como Sem fanpage. Como página, é. Como página. Quando lançou as páginas. Exatamente. Foi quando eu comecei com o negócio da Dilma. Uhum. Só pra vocês terem noção, vida a 20 milhões, velho, de visualização na época. Mas não Caraca. pagava tudo. Não pagava nada, e se você quiser, ainda tinha que pagar para impulsionar. Mas nem precisava, né? É, porra, 20, 20 mil, milhões, de não, milhões. Mas tinha gente que pagava para impulsionar. A plataforma cobrava do, do, do influenciador para poder impulsionar o vídeo. Sim. E hoje eles inverteram a lógica, porque a concorrência, tipo TikTok, caralho. Não, você né? ainda pode pagar pra impulsionar, ah, mas. Ah, mas ficou ali, mas. É. Ficou ali pra tentar pegar o, o trouxa aqui, Clica lá, mas. <laughs> é, às vezes aparece a dor risada, né? Quer impulsionar é, seu vídeo, é, e atingir é. 600 pessoas por 25 reais. Falo, eu, eu. Obrigado, Eu hein, atinjo meu. 6 milhões todo dia é, de porra. graça, ainda ganho, por isso vou pagar 25 para atingir 600. É, né? mas é uma plataforma que mudou, que você falou desde 2019 que eles começaram a monetizar. Quanto tempo esses caras ganharam dinheiro para caralho, entendeu? sim, sim. Mas tinha anúncio tinha anúncio em vídeo essa época tipo no seu vídeo da Dilma entrava anúncio não não tinha anúncio mas eu acho que o cara ele ganhava com o impulsionamento né ele mantinha a rede ativa ah, sim. tinha muita gente todo assistindo todo mundo pagava não, pra... e trouxe... montava um negocinho o cara pagava para o anúncio, cara tá ali né? para ver seu vídeo ele vai assistir um anúncio de outra coisa ele vai consumir um outro produto do Facebook você tava alimentando Isso. o ecossistema Exatamente, de o cara, cara dia... comprava os anúncios daquela feed né sim no meio entra o patrocinado mas é mas legal ver a, que a plataforma acordou para vida, né? Sim. Porque tava indo pro buraco, porque as outras estão... Tá né? bom, é. O TikTok, mas TikTok tão... cresceu como? O TikTok. O TikTok cresceu para caralho, né? Pagando. Lesou o YouTube. Pagando? É, programa de afiliado lá, para galera chamar alguém. Claro. O cara começou a oferecer grana para os é. moleques. Não, e um puto algoritmo, que é um buraco negro também, né? Muito bem pensado. Você, a pessoa entra lá, fica presa três Não horas. Não acaba nunca, era... Sim, mas o cara paga, começou Sim. a pagar. Quem começou com esse negócio de... Tudo bem, o YouTube monetizava o cara do conteúdo. Mas quem começou a dar dinheiro para post de, de rede social foi o TikTok. Sim. O pioneiro. O Instagram não paga, né? O Instagram não então, paga. um programa de bônus de Reels agora para tentar bater com o TikTok, mas nunca chegou no Brasil isso ainda. Não Pela paga. Foda. Não paga porra. Reels não. tem bônus. Mas bônus Pela de quê? Ah, não paga nada. Foi esse americano que chegou. E o que é bom para o Instagram e eu acho funcional, que é legal, é, são as empresas que né, falam, poxa, é legal, você tem um canal de comunicação, você tem link, você... Uhum, é o public post, sim. que é uma coisa que eu acho revolucionária. Sim. Acho que se você quer dividir renda, é o caminho. Porque antigamente a publicidade ficava só no lugar. 80% da publicidade ia para Globo, cara, nesse Sim, país. sim. Hoje Não, é, tem influenciador, era o nosso, era o nosso a economia perrengue da TV, é. né? lesou revolucionou isso, né? Hoje em dia você tem criadores, por exemplo, o MrBeast, tem um dado lá que ele é maior que a CNN. é um indivíduo, e que ele, ele é do Face, é do Face? Não, olha, é do YouTube Do só. YouTube. Imagina ele ir pro Face, irmão? É, nossa, ele <laughs> Eu até perguntei para ele no evento, eu falei: "Cara, você já pensou É, que é então, do Face? caralho. Aí ele falou: "Não, gosto do YouTube, é o que me faz acordar todo dia motivado e Saiu andando. Não quero Beleza. <laughs> é youtuber mesmo, é. né? Então vai lá gastar um milhão por uhum. vídeo, troxa. Podia estar tá gastando. Você hoje em dia né? é 100% Face. 100%. Aí saiu meu patrocínio do YouTube lá. Também parei de postar, porque é. vale a pena. E eu tenho um canal no YouTube de Shorts, que é os vídeos do Face, uhum. reeditados para o YouTube. eu ah. já vi. E estão monetizando legal isso aí, shorts? Ainda não. Também não? Mas ano então, que a gente vem... não pode. <laughs> ano que vem e é começar a monetizar shorts. Mas vamos Com lá, força. isso é uma discussão que eu gosto. Como você é um especialista, você acha justo as pessoas pegarem o conteúdo das pessoas e ganharem dinheiro de cima? Não. Mas isso acontece. Eu fico puto comigo, porra. Então, pegam meus vídeos, criam uma loja, usam meu vídeo pra rodar anúncio, dá um golpe nas pessoas. Eu teve perfil no TikTok que cresceu para um milhão usando meus vídeos, não conseguia derrubar. E fiquem sabendo agora, pegue as câmeras, que eu paguei uma equipe é ali, de advogado ó, é ali, cabulosa para ir atrás de todos vocês, Apagou viu? Advogado. Os processos estão rolando. É, É, mas tem que ser, ué. Internet não é terra sem lei, pô. Tem Fico que um ser. Puto é. com isso. Os caras pegam o teu conteúdo. Pega meu vídeo de review de produto, faz um anúncio lá. Aí anuncia uma lanterna de 300 reais e entrega uma semente pro cara. Só tá pra ter um código de rastreio. É você aprova o negócio e Mas a semente germina, Uma hora ela vai dar luz, porra. Vai, vai dar luz, é. Porque a semente não O cara não usa topa, a minha amiga. imagem pra, tipo, dar copistão. É. É. é porque ele faz o teste. Pô, o negócio é bom, funciona. O cara usa a tua credibilidade. É, tá o cara foda acha foda. que sou eu, vê o é, anúncio é, lá é. e fala, eu comprei na sua loja. Caralho, velho. É, a gente derruba por dia, sei lá, sem anúncios no Face com a minha Caralho, imagem. Caralho, meu manualmente. irmão. Manualmente. Caralho. Derrubo pra reduzir os colaterais, mas pra pegar essa galera mesmo agora é com jurídico. jurídico. Pestir uma grana nisso aí, só de... Mano, que porra, né? Não, né? mas aqui... E, e não é, é só principal. assim, não. Excesso, né? foda. E eu tô te falando de conteúdo. Pega o teu conteúdo e monetiza em cima daquilo que você faz. Isso é foda. É. Né? Isso aí é engraçado. Que você testa porra, de... que a gente aqui... Você testa de tudo, né, irmão? De tudo. Sim. Eu acho errado. A plataforma devia pagar... Mas no YouTube é bom isso aí, você tá falando da galera que pega o vídeo de vocês e reposta? Pra caralho. E tudo quanto é lugar TikTok, a casa do caralho. Ah, né, é irmão. TikTok. É, TikTok, que saiu do YouTube, irmão, você não tem mais controle. Meu irmão, pior que gonorré inteiro. <laughs> meu irmão, o negócio se espalha que nem o caralho. É foda. Meu filho, meu filho, você consome TikTok. Pô, pai, você tá bombando TikTok, o negócio, sei lá. Eu, deixa eu ver. Caralho, meu irmão. O bagulho com, sei lá, um milhão de views. Você fala, mano, como assim? Gigante. É o cara pega o teu... E ele ganha dinheiro fazendo isso. É, aí o cara vende alguma coisa lá, vende um produto de... de não vendeu uma resposta tá? e não sei o quê, usando a imagem de vocês, esse perfil é foda. Tipo, no TikTok você até pode derrubar manualmente, tem um formulário, mas então, tem que contratar alguém para ficar lá manualmente derrubando as pessoas, é foda. Agora, se for de coisa tipo legal, que usam a tua imagem, que você aprova o produto, você já tem problema por não aprovar o produto? Com algum fabricante ou com algum, nunca te encher o saco. Não, ainda não. Eu queria chegar nessa parte. Chegar alguém, de... Que de repente... você tá denegrindo mesmo. É, imagem. é pá, o bagulho funciona assim. E você testou lá e você viu que não é tão bom, entendeu? O que acontece Para caralho. Porque você testar um monte de coisa, deça, ele mostra o um vídeo original. Não, eu quero ele compra o bagulho e vai testar. Não, um... não eu quero entender. Bom, é que é na China, né? Até os é, caras... É... É. Não, acho que é no computador. Formata, São eles que hackeiam a tua página. É, <laughs> é, é. E fazem as lojinhas. Porque é... isso é muito legal, cara. O que eu quero saber é o seguinte. A tua, o teu grande barato hoje é no teu canal. Nos seus canais do Face que eu já não sei mais. O no... É, tá no teu Tem nome mesmo? Tem 400 canais. Tá, tá no meu nome. Tá no teu nome, então. É... é... É testar produto, é isso? É virou é. teu mote, hoje é testar qualquer produto que vier. Como é que é, Como é, que é isso aí? Me, me explica, Bogueiro. Um ah, hoje em dia eu tenho uma equipe, né? Tenho mineradores de produtos. Minerador de produtos. O cara que fica lá vendo tudo que tá bombando, os anúncios, organiza tal. Já coloca o link do AliExpress, eu vou lá, escolha, já tem alguém que compra, tem uma. Uma produção, uma assim. Linha, uma linha de montagem. É, em casa você assim, tem produto. produtos novos, fechados, numerados. Esperando para pra... Caralho, você fica comprando na AliExpress? Tipo essas paradas Sim. assim? Shane, o É, Cheio, é, é tudo AliExpress, China, né, AliExpress. É, bom que a AliExpress tem um programa de afiliados também, né? Que eu descobri. Hã? Então, eu, todo produto que eu compro, que eu uso, eu crio um link dele Ai, e que quando que... o cara entra lá e compra, eu ganho uma comissão. Olha que filho de uma puta. Tá certo? <laughs> tá certo. No <laughs> cara. caralho, eu acho isso revolucionário. Eu sou imparcial, sou parcial você é uma virou... merda, eu arrebento não, o produto. Tipo, Por, tipo, arrebenta mesmo. Você é... Se não funciona, ele faz. Isso aqui é uma bosta. Ele né? é o avô do, do, do céu é, do, do, do é, é, século. É. O avô é isso. Né? Ele é. fala mesmo, se o negócio não funciona. Então você isso vai no é Ali e compra. Porque o Ali tem um negócio caro, capacete de galinha. Sabia que tem? Tem. Pô, pra que serve que é de capacete de galinha? Não sei, pergunta pra Aí ele. Aí, Félix, já. coloca na mineração. Eu sei que você tá assistindo capacete isso. Capacete de já galinha. Não, minha mulher me mostrou isso. Capacete de galinha, velho. Não, ele tem uns negócios legal pra caralho. Se eu entrar no meu Instagram aqui, tem 600 marcações. Tipo, as pessoas mandam pra mim hoje em dia. Tu virou referência em produtos da. Ali, tipo ali, área, ali onde você grava é tua casa? É. Você destrói a casa, que você corta o jardim e compra uns puta serrote. Que o cara vem na árvore assim e vai assim, Frá! Corta a árvore no meio. Mas vamos lá. Aí vai ele com o serrote. Tu começou a fazer essa onda de. Viu algum cara? Falou assim: vou testar produtos, é isso? Sim, é. Tinha um, um russo maluco lá na, nos Estados Unidos que testava esses produtos também, dava bom. Eu já tinha feito um ou outro vídeo, aí eu. Eu tinha meio que preguiça, porque, pô, eu tinha que comprar e demorava 20, 25 dias é, para chegar. Aí vem da K do caralho. Hein? Aí eu comprei uns, deu muito bom. Eu falei: porra. Aí eu descobri um negócio de afiliado. Aí eu coloquei, deu. Uma renda extra bacana. Eu falei: caralho, se eu escalar isso aqui, hoje em dia só de, de afiliado do AliExpress a gente faz 30 mil dólares. De visualização faz. Vou começar a fazer isso. Vamos anunciar os produtos do AliExpress. Vamos, acabar o, pod... o da Ali Vamos aqui? acabar o podcast. Coloca Vamos aí. Aí. a gente põe na descrição do canal. Vamos testar a coisa, gente. Eu vou, vou testar a bola de que acende pô, no bicicleta. Isso aí ninguém compra. Você Mas quer você passar o ovo no seu pai? Olha aqui, ó. É. Tá aí, pronto. Passe o ovo no seu pai. Passe o ovo branco. Você pega o seu pai, pai e estiver pai. dormindo, você posta um vídeo dele roncando e você fica passando o ovo nele. Até ele para de roncar. Quer comprar o ovo? Link na descrição. É... Mas você o sabe Amazon que, pô, hoje em dia tudo tem afiliado, né? Amazon, você pode colocar aqui o microfone que vocês usam, a câmera que vocês usam, você pode colocar uma lista de todos os equipamentos que você tem. É? Um programa de afiliado de tudo, cara. Tudo, tudo. tudo. É, isso são é um A. Amazon cresceu pra caralho assim. É, é tipo, eu digo também, o marketplace, é. né? Tipo um Sim. marketplace para quem tem negócio. É muito Sabe foda. Sabe quem vai lançar agora? Quem? Mercado Livre tem programa de afiliado. Ah, é? Nossa, tantas coisas que eu já comprei lá, que se tivesse programa de afiliado, tava, tava bem. Mas, pô, todas têm, Americanas, Magalu, você pode colocar tudo. Todos têm programa de afiliados, então. Olha isso. É filhado para tudo. sabia internet. também. Se o cara achar o é. um produto legal, clica no link e pau. É. Aí, para mim, pô, é bom porque o vídeo de produto é bom porque é infinito, né? As ideias... É infinito. Pô, nunca acaba. Tem muito. É um vídeo... Relativamente mais fácil de gravar. Porque eu tenho que abrir e testar se funcionar, funcionou. Se não funcionar, não funcionou. Não, do cara é quando vem tudo deu... desmontado, aqueles puta negócio em chinês. É, aí <laughs> eu falo, bicho, como é que ele faz o manual em chinês, velho? É, aí a galera da produção me ajuda hoje em dia. Tem dois e engenheiros tá trampo, lá que viu? trabalham comigo. Quando eu abro, vejo aquele negócio, Caraca. eu já chamo um, ó. Tá aqui, como tiver carro. Mas dá uns exemplos de umas coisa louca aí. Nossa, teve um que a gente comprou que vieram três encomendas separadas, que eu acho que provavelmente a receita não ia gostar muito. Que é tipo um... Como eu posso descrever? É uma espingarda de estilingue tipo semi-automática, assim, você coloca num trilho várias bolinha, esferas de aço, aí você puxa assim, ele arma um, um elástico de estilingue, aí você atira a essa bolinha forte aço, pra vai caramba, vai. aí você puxa de novo, atira dardo também. Esse aí, meu, veio tudo desmontado, veio três pacotes, acho que Lá, uma fodida que eu vi que você testou que funciona bem é uma arminha, acho que de sal de pra sal você para matar, matar a mosca. mosca. Puta ah. é bom pra uma arma de sal pra você matar a mosca. Se tiver uma mosca que você fala assim, é, ela morre. É. Tipo, ela faz carabina, faz tipo uma é, carabina. É. Você a mosca ali, você tal! Ela faz a mosquinha a, já é A carabina é, é isso, né? Um, é, uma doze. Uma 12. Né? É, é, o bacamarte. Um uma chumbo fino. Você põe um salzinho. Puta, tem pra vender? Tem noção? Coisa seu... pra caralho, velho. Esse, esse eu testei hoje do Ali, porque esse aí foi um americano que fez. O cara, cara ficou trilhardário com isso aí. Teve essa ideia, fez a campanha no Kickstarter também. Vendeu, sei lá. Isso eu achei muito legal. Em um Pô, ano ele faturou 60 mil farinha, fazendo assim o copo também funciona. Não a é? Você atira nas moscas. ou deve ser gostoso. É, louco, é divertido. E com sal. Tira, Explode e é sal né a munição sal, é fácil é. infinita é. se a mosca tiver na carne também já <laughs> tem a carne Eu vi um... <laughs> não sei se é novo aí é velho enfim uma porra de um robô que você controla pela mente é uma... Você põe... <laughs> uma bosta. É uma bosta, eu não entendi. Eu não negócio. entendi como é que funciona. Aí ele punha o negócio. E o robô dava umas. Eu caralho, bicho. Caralho, é será que... que se eu começar a meditar ele para? Se eu pensar ele anda? Mas não tinha padrão, ele só andava, parava. Puta, ele testa muita coisa legal. Mas muita. aquele negócio claramente funciona, porque tem um aplicativo que ele. Você conecta aquele controle na sua cabeça, o mesmo que eu controlei a aranha. Uhum. É, dependendo do que você pensa ele te dá tipo um gráfico assim, como se fosse aquele gráfico do FIFA que mostra o cara, sabe? Tipo sei, a velocidade. Sim, sim, sim. Aí você vê as áreas do seu cérebro, eles usam isso para quem tem TDAH, então tipo tem um sim. princípio racional só no uns negócio. três mas... Para mim, para mim. É. É. Vai ficar legal, é. O que que, o que, que ele falou mesmo? É. Não, é. Mas é, só Não uma testa, comida. Ração de soldado. O Mateus Ceará teve aqui semana passada. Ele falou um negócio que eu juro por Deus. Eu não paro de rir dessa porra. Que ele tem um robô na casa dele. E o robô, um aspirador. Um aspirador do robô. Sei. E pegou a merda do o cachorro, cachorro. Saiu espalhando na casa. bosta. É um bocagem para você. Caralho, Se o robô, ele entende a merda do cachorro ele espalha a merda do cachorro Nossa. à noite? É, uma boa, é um bom dilema. É um não, bom. eu do caralho que ele tem. Ele é muito louco. Ele acordou ele tem de merda um, espalhado na casa. Ele tem um carro lá, um Jetta. Ah. Você não sabe o que ele faz, ele quebra os vidros, ele rasga os negócios. Uma vez ele testou que de quebrar o vidro e rasgar o, o, o cinto, cinto de segurança. É. Nossa, Mas ele sujeita, regaça o Jetta, ele regaça. Ah, isso aqui é para tirar risco. Vamos ver. Os caras, <laughs> você vê o vídeo dos caras, os caras fazem assim, ele pega a faca do Rambo. É, é ele giz, quase né? vara a porta assim. Hum. Ah, não funcionou. Falei, <laughs> caralho, também o cara fez um, um puta caralho, risco, esse dieta velho. O sofreu, hein? Caralho, tá lá ainda? Tá lá, e anda. Ele anda? Anda. Tá sem nenhum mor... vidro. Tem um é, teto então, solar cara. que a gente cortou com a Maquita pra abrir um teto solar. Já teve uma vez que eu fui fazer um. Tentar atingir ele por dentro, coloquei um monte de bomba de fumaça, taquei dentro, quase pegou fogo, cara. <laughs> não, regaço, cara. Regaço. Já taquei nitrogênio líquido dentro, gelo gelos. Não mexe com testa... nitrogênio líquido, ele testa tudo. Pô, tem um, testa um negócio. Testa porra toda. Tem um negócio novo agora que é tipo um... os caras jogam em forma uma espuma assim colorida. Sei, Deixa eu ver sei, essa porra. Já vi. Toda hora me ah, filho... que... Pra caralho. O que, Eles que é aquilo? É refrigerante, mas é um negócio que chama pasta de dente de elefante. Uhum. É um experimento <laughs> científico que você mistura uns negócios lá e. Esse já fez? Faz ou não? aquela espuma, já fiz também. Essa Só que aí os que é caras pô. pegam os russos, estão fazendo fake, que eles misturam tipo bicarbonato, Fanta, Sprite, aí taca lá e sai aquela bazuca, né? Só que na verdade é uma reação química. Se for bicarbonato... Agora. Acho que eu vi outro dia um que você comprou também de Diz que a panela podia estar tá suja de qualquer jeito. Aí você meteu o spray, puta, chegou! Não limpou bosta. Uma merda. Esses aí Eu nunca funcionam. Caralho, é uma bosta cabuta. esses produtos. E no, e no, no vídeo dos caras, a panela suja, o cara. É. Espera 10 minutos. Só uma panela. Bem. panela prata, bonita. Ah, é bonita, Esse aqui pegou, pegou a panela. Ela. Espera. Eu vou botar até mais pra ver. Bicho, mas mais esfregando que nem um filho é da puta eu Descobri panela, que né? chinês é bom de marketing. <laughs> é, Eles pegam os negócios é. assim. Teve um que era um limpador de panela, tal, não sei o quê. Aí eu peguei olhei assim um saquinho, né? Aquela puta propaganda, assim, que o cara passa na panela suja e é. fica nova. Aí eu olhei, era bicarbonato. Só eu bicarbonato. Falei, tá? É. <laughs> Falei, ter tá aqui, né, é, né? Podia ter comprado aqui, né, É, podia ter comprado na esquina essa merda. Eu sei como é que funciona. Meu. Coloca lá o nome, faz uma puta propaganda, caralho, vai vender e botou bicarbonato. É. Esse aí devia ser detergente. O cara faz lá, aquele. Puta, ama. qual que limpa? Eu tô doido pra. Eu vi na internet uma receita, mas não funcionou. Eu não sei se é trollagem, eu tenho medo, também. Que mistura paz de dente com. Isso! Eu já vi. Pra limpar a boca do fogão. Já vi. Mentira, não funciona. Já tentei pra caralho, bisturei. Vamos, Jane, eu, eu já vi lá. Botamos detergente e ficamos lá. Qual foi o produto mais Nada. caro que você já comprou, irmão? Para testar. Foi a antena do do Elon Musk. Ai ah, Puta do caralho. 5 mil. Você comprou para de... testar, né? Ah, mas um monte de gente já fez isso. É. Eu vi um cara numa praia do Mas Lula, sempre se não. paga os vídeos, sempre dá lucro, nunca deu prejuízo. Então. Eu vi um cara que foi em Santa Catarina, ele foi num lugar inóspito, assim, da ilha. Que montou sei, o esquema? Montou com bateriazinha e rodou 200 mega no meio do nada. Roda. É, quanto mais ermo o lugar, é melhor, porque os prédios, os tá. celulares, RF. os sinais. Menos de sinal de RF, de interferência, é. né? Isso aí vai ser revolucionário no mundo, hein? Porra. Vai ser? Pô, eu é tava... porque não tá pegando o mundo inteiro ainda. É, Mas tá. eu fui para aquela feira de aviação. Porra, imagina 100 mil pessoas. Olha a bosta. 100 mil pessoas na feira de aviação. Lá de Tem Estados os os ah. Não tinha rede de celular, porque é tanta gente. Ah, não que aguenta, né? O ar é. vi que a gente tava daqui, lá, Puta sinalzão, 200 mega assim, ó. Entendeu? No Starlink? Starlink? No Starlink. No, no RV, mano. No, no motorhome. É, ah, põe o antenão em si, cima. É. Elon Musk, o cara é. é esse é doido, o cara hein? é gênio. Muito disruptivo. Você não foi encontrar com ele aqui na Tosura? <laughs> Quem ele sabe é é o dia. Ele, ele acabou de lançar um bagulho novo agora, né? Uma moto, o que, que foi que ele lançou? Não ele vi, vai lançar cara. um celular agora. Não, moto elétrica? Foi isso que ele lançou? Lançou agora. Não ele tá lançando sei, também, um monte sei. de coisa o tempo inteiro, né? Perfume? perfume? Não, ele lançou alguma coisa esses dias, eu não sei, o a chat me ajuda. coisa que o cara lançar... Ele ah, não, ele o que botar a mão é... Não, mas eu acho que ele lançou uma moto elétrica. Eu quando cara, ele lançou que... um lança-chamas que chamava... Isso não é um lança-chamas é, que ele fez. Verdade. Faz verdade. Vende 20 mil unidades em minutos, o cara é... Eu acho que ele lançou uma moto elétrica. Tipo, como é que é o nome do carro dele que eu esqueço pra caralho? O Tesla. É, Tesla. Ele lançou uma tipo uma moto... Da Tesla. É, porra, moto grava. da Tesla, aqui, ó. É, mano, eu acho que ele lançou se for, essa porra. Se for boa... Não sei, eu vi essa porra esses ele dias. Ele lançou quadriciclo já faz um tempo, mas tem um mini quadriciclo da Tesla também. Ah, tem também? Tem. Mas, é, é. Faz tudo, até o Whisky ele já fez uma vez. O Whisky? É, ele fez uma vez, ou tequila, ah, sei lá. O bicho também se mete em tudo, né? Puta que pariu. É. O falando, é foda, velho. Eu vi esses dias. Eu não dias, vi nada, eu não vi nada. Não viu? Um, não. Será que eu tô maluco? Eu vi que ele vai lançar um celular agora. O celular ela... eu vi também, que não lançou ainda. Vai lançar. Isso aí, é. vai. O cara não entra em campo é, pra... Então... Não, pra brincadeira. Vi, ó, cara, é. Que vai ser Android? Não sei. Não sei o que, que ele lançou esses dias. Eu vi uma apresentação. Robô, um Robô. Ah, é um robô, tipo para fazer serviços domésticos, para pegar pacote, roubam uma robô humanoide estão escrevendo aqui ó, sim, hemorróide elétrica, hemorróide elétrica, ah. né? é um adora... robô de inteligência artificial para fazer trabalhos manuais na sua casa ou empresa para tipo isolar o, ah é, é. tu então foi... imagina já já você vai, o robô vai buscar seu filho com o Tesla na escola, é. vai lá, vai, você não precisa nem sair de casa, ah, caralho. E qual que foi o. Que e nós vamos viver filme? do quê, né? E nós vamos Vi viver nada, do. Ficar é em casa. E o robô trabalhando pra nós? É, o carro. Só que o robô vai mandar ele tomar no cu e a gente é. eles vão prender a gente. É, o eu robô, né? É. O eu robô, o filme é, dele. Ele, ele mesmo vivos. fala isso, que ele tem medo da inteligência artificial. É. E... Porque sempre tem um filho da puta por trás, pode é. ver. Pra fazer uma merda. É. Pra alterar alguma coisa. É, ele fala né? que o receio dele é quando usarem isso pro mal, né? Tipo. Que tem pouca gente preocupada, é. pouca gente fazendo isso no mundo, né? Né? E qual que te deu mais, assim, mais surpresa de dar certa coisa? a coisa? Assim, não, não, não precisa ser o um mais, mas que, que você falou: penso. caralho, eu achei que esta merda não ia funcionar. Eu lembro então, um que você alguns... fez um de um alicate de cortar prego. Você falou, isso cara, aí? porra corta, velho. É, isso aí é bom. Pô, tem uns negócios muito bizarros que funciona e eu não esperava funcionar. Tem um que é um uma mão do homem de ferro que você aperta, ela faz assim, atira umas bolinhas de gel. Caralho. Tem um outro que era um passarinho de controle remoto. Ele realmente bate asa. Falei, Nem passarinho? É. Passarinho de controle, controle remoto. remoto. Ele tem asa ele bate a asa para voar. Não é um avião com motor. Do avião eu vi que você fez um que é molengo. É. Que dobrava. Esse você aí jogou também já acreditei. Achei que não ia funcionar aquela porra lá. <laughs> cara, Funcionou, cara. cara. O que, que você me lembrou, cara? Olha o cérebro humano é louco, né? Ele falou de passarinho. Eu me lembrei. Lembra disso, Paulo? Na Copa do Mundo viu um passarinho. Ah, com você água você apitar, lembro. Ficava... <laughs> Fazia um barulho infernal. <laughs> Lembra disso, não? Mas essa isso é, é coisa? Eu, Minha de criança. O, o passarinho com você a água. Enchia d'água. E... É. Ele falou dessa porra, me veio na hora. É tipo, esse... a Cara, tipo a Vuvuzela <laughs> da época. Tipo <laughs> a Eu acho que eu não lembrava desse Exatamente. passarinho uns 30 anos atrás, eu não lembrava. Tem coisa que some da mente. Eu, ele falou do passarinho, eu lembrei do apitinho faltava aguinha e ficava. Que bosta que eu falei. Por que, que Puta, eu falei isso? Que... Cê, pô, ah, você lembrou? É. coisa, quer Você aqui, aqui. Você testou, lembro que você é. testou uma vez que eu achei bacana bola moto maluca maluco? É isso mesmo. Ó. Uma ele lançou do... a moto. Se liga, pai bonita, né? Moto. É, é, moto é estileira, né? Fó, é. moto foda do, do Tesla. é uma moto elétrica, precisa ver a autonomia, precisa ver. É, até, é. Mas ele é bem sucedido. A Tesla. Você acha que o carro o Tesla é bom? Ah, deve ser, né? É, mas não, carro, não carro, tem espaço a bateria, né? Moto não tem, né? Não, eu tô falando assim, o produto, é eu não sei, eu nunca andei no Tesla, eu não Eu também não, nunca andei. Eu não ah, saberia. Eu já, também nunca andei, mas ah, já tá. vi muito vídeo, pela proporção é, que a empresa também. tomou, a bosta não pode ser, a né? A bicicleta. É. Não, bosta não deve ser. <laughs> é, Não é deve a... ser uma bosta. Mas, mas... também, cara, eu, eu sou um. Você sabe que eu sou um entusiasta do carro elétrico, né, bola? Pra caralho. Eu tô começando a ser um entusiasta do carro híbrido. É é mas do que não tem é rodízio, né? Não tem rodízio. Eu andei num é. outro dia e achei uma bosta. Mas... O híbrido? Puta, mas é ruim. Por quê? Não fraco pra caralho. Desgraça, o meu carro mil dá pau. Ah, não, mas aí acho que você foi pro lugar errado. Não, marca boa de carro. Da que eu gosto lá? Não, isso aí. Marca boa. Cavalo. Mas não, não. É, não, Qual que que você eu falo, gosta da Porsche? Tem... Não, você acha que eu sou homem de Porsche? <risos> <risos> ele que é o homem da Porsche aí. Entrei na fila aí. Vai eu adoro não. a Volvo. Eu acho que a Volvo faz um projeto elétrico-híbrido muito foda. Assim. Eu acho que eles são referências. O híbrido eu, ainda... o híbrido eu curto. O elétrico não. não é, vai. porque o problema é viajar, né? O problema do elétrico, elétrico é esse, Não vai. Né? É, não tem estrutura aqui, igual não nos tem. Estados Unidos. Não Qualquer tem. lugar que você vai tem 10 mil carregadores. Mas não né? é nem questão de estrutura. Eu acho que é questão. O carro elétrico, o problema é assim puta, Bate só tô com 5% de bateria. Tu vai ter que esperar quanto tempo para uma carga rápida? É, ah, toma um café. Toma um café de uma hora e meia. Né? Não, e não tem carga rápida. <laughs> Porra. Já janta carga. Nossa, eu viu o vídeo que eu te mandei também da marca. Caras bateria embaixo, as nossas ruas são tudo lisinha. Eu vi, é né? uma porradinha, fudeu o carro. 220 pau. Eu vi isso aí. Eu te mandei, caralho. O Bola mandou para mim, o Preju. Então deu pegou embaixo rasgou a bateria acabou. 200 pau, o carro 200, que vale isso 220 Mas caro que o carro quase não, é, foda. é foda cara você pegou pegar fogo também né porque lítio eu sei que bateria de lítio se você atira numa que está carregada ela pode pegar fogo isso é meio perigoso você tem medo do carro elétrico não <laughs> medo queria não ter eu não um tenho medo elétrico? mas eu não teria um não você não 100%, teria? 100%? Aí eu achei o Tico e Tiento uma, uma coisinha de delícia. Eu nunca Aí, o medo de hum, raspar a bateria e tomar exatamente. um nabo enorme. Mas, tipo, ter medo do carro... Eu não eu tenho medo, mas eu não teria um eu carro processaria 100%, 100% para pegar fogo. Você... Para pagar a prefeitura. Pra é, pagar. Mas é... é São Paulo que é que dá fazer Pior que, é que esses dias, porra, eu dei uma porrada num buraco, tinha acabado de trocar o pneu, rasgou o pneu. Eu... Caralho. Aí eu fui lá, consertei o pneu. Aí me falaram, pô, mas você pode... Entrar com processo, é. não sei o que, eles são obrigados a pagar. Eu falei, puta, uma burocracia ah, então, é por fazer você isso. Tem mais 10 anos. Os caras te fodem na burocracia fazer. É igual não cons... que Agora começou a vim, bateria de 200. Quando começou a vir pra cá a moda do pneu Ramflat. Não é pro Brasil, irmão. É. O pneu custava 4 pau, 5 pau, um pneu. Hum. É pra se furar, você consegue andar com ele a 80 por hora, 100 quilômetros. Aham. Aqui num furo, aqui você pega um buraco, rebenta o pneu. <laughs> Parte no meio. Parte no meio, a roda e o pneu. E aí você vê lá e pagava um caminhão de dinheiro, porque você não, não tem step no carro. Uhum. Quando você tem flat. Então não é, não é coisa pro Brasil, irmão. Não, cara. tem um negócio aqui no não Brasil é, que é uma cara. desgraça. Todo mundo tem. Como é que é o nome? Eu, eu sou péssimo para carro assim, nomes de peças assim, eu esqueço. Que segura o motor. Coxim, Coxim. Caralho, o coxim de todo mundo tá zoado. Em Lógico, São Paulo, porque principalmente. Porque vibra muito, É porque cara. o coxim é tipo um amortecedor do Ele motor, as, né? Mas as borrachinhas. É pra, amorte... é pra segurar o motor e estabilizar dentro do carro. Tá balangando tanto o negócio. Em é, São cara. Paulo, você tem que trocar o coxinho toda é hora. É muita buraqueira, é muita porra. É São rua, Paulo é um inferno, é a né, rua cara? Tudo é assim, foda. Olha, você que não mora em São Paulo, saiba, São Paulo, acho que é a pior cidade de asfalto do Brasil. Impressionante Deve a ser. bosta que é isso aqui. Impren... Não, é ruim. É ruim, não. É ruim. Nunca vi tão ruim. Você <laughs> arrebentar pneu, é uma desgraça. Não, é uma bosta. Eles é uma pegam desgraça. a marginal... Você vai olhar o Waze ali, um segundo, puto, é. caiu no buraco, é. estourou Fudeu. o pneu. Fudeu. Não, e assim, as vias principais, eles estão dando tapa. O problema é essa rua aqui, por exemplo. As ruazinhas... As é viz, uma bosta, é uma bosta. Quem vem ver esse tapa. Não, ele deve ter, o asfalto aqui deve ter passado em 92, e nunca mais passou. Só tapando o buraco. Não, não, e aí não dá vem, pra ter carro baixo. Aí vem essa e cava lá um buraco. Ah, todas, Aí é. eles põem o asfalto. Enfia aqueles, putas... <laughs> <Pronto. Pronto. risos> aqueles... aqueles puta. Aqueloide. É, Pronto. Fica aqueloide. Aqueles a desnível, bicho. É um... uma bosta, cara. Aí que é né? fica aquele negócio, aí fica um... uma cratera assim que o pneu vem e bate seco. Né? Não, regaça. É regaça. Ódio, regaça. Né, ah. Puta hora. Puta hora. Eu já tive que perder de roda e pneu quando tinha os carros mais nervosos. Perfil baixo. Nossa, foda. Não, você, não dá. é foda. O que você falou? Você piscou o olho. Fala, nossa, velho. <laughs> Numa mas prefeitura tá uma prefeitura devia ter atenção a prefeitura. Podia fazer uma... uma só pra coxim. Faz uma colaboração com os motoristas de carro, ah, né? Mas aí todos, hein? Coxinzinho, mas, só um coxinzinho. Porque Pô, toda porque hora, chacoalha bicho. muito, Aí fica, plec, pac, plec, porra, o coxim. Fala, é buraco. Chacoalha muito, cara. É, é foda não tem não. jeito. Não dá pra... Você imagina que tem esses carros esportivos ah, além, machos. Não, uma assim, uma é bosta. Não dá. Uma bosta. Você tem que andar esperto pra caralho. É, é uma missão sair com o carro. Você tem que... Porque um olho no merdinha, assalto, o outro olho no qualquer buraco. Qualquer merdinha que você <laughs> pega, irmão. Vai pneu, vai roda, vai tudo pro caralho. É mesmo. E é. tá baratinho as coisas? Pneu tá baratinho? Quanto tá o pneu? Eu nem sei. Não. Ah, Mas desses carros, meu 2.400 em cada é. um agora. você? Tá carro. Qual carro? Qual é teu carro? Chegou. Curiosidade. Eu. Bom carro, hein? Bom carro. Bom Mas carro, o, bom da, carro. o mexicano ou o alemão das antigas? Mexicano. Ah, eu tenho. Eu do... tinha um alemão, o de Düsseldorf. O... É Düsseldorf? Não lembro, acho que é. Caralho. A mais acho altinha? Que é. Não, a, a, cara, o, o, o Tiguan com as lanterninhas redondinhas. É, a mais, é, é a altinha. mais altinha. É a Eu mais tive altinha, essa também. Irmão, esses carros estão zero na rua até hoje. É. Esse era bom pra passar em buraco. Eu tive os dois. O mexicano, ele já tem o perfil mais baixo, já é, é mais esportivo, já... Sente mais Já sofre é, um pouco o, o mais, Esses né? antigos, eu tive o, o, o das lanterninhas, lembra que era uma arinha você teve Um papai, não teve também? Eu tive também isso aí. É. Bom, Meu irmão, esse tá. carro é tão bom, mas tão bom, mas tão bom. Que até hoje você olha na rua, pode olhar um Tiguan das antigas. Eles estão. Um carro Robando de 10, hoje, 12 anos, é né? um carro, em, em perfeito estado. É impressionante a qualidade desse carro. Sim. Eu me arrependo de eu vender onde foi feito? A Volkswagen é brabo. Do céu, Daffes. Na Alemanha. Né? Foi na Alemanha. Tanto que o Jetta lá. O você, dá é, pra destruir? É indestrutível. Não, você não Volta. sabe o que esse cara faz com esse Jetta. E o negócio anda. É do céu, Daffes, Ele céu mói o Jetta. mói. É, o tanque de óleo tem whisky. Não, é martelado, gasolina é tiro. Tem é o caralho quebra é os vidros e joga bosta. Já fiz dentro. gasolina caseira. Joguei lá a gasolina caseira que eu vi a receita na internet. <laughs> o negócio anda. Não é mesmo, é? Outro dia você testou uma boca de fogão. Falei, o que ele tá testando? Você compra um negócio, juro, uma caixinha menor que o celular, assim. Ah. Aí você abre e você monta um fogão. Uma boca. Pum. Sério, Liga o gás e então. Caralho, Forte, velho. Caralho. Fez rango, afritou ovo, caralho. No jardim. Esse Baguinho tá? desse tamanho, assim. Mas dura o quê? Descartável, dura nada, né? Não, dura... você pega um tubo de gás butano, pluga ah, nele, entendi. só troca. É só uma. É. Não, ele testa eu muita coisa. Eu pensei legal. que era um portátil. Tivesse alguma coisa dentro do gás que vai durar 15 e você minutos. Você gosta de faca canivete também, que você testa pra caralho, né? Gosto. Você é da Puta faca? Puta merda, meu. Você é, tem eu faca vou... damasco? Damasco tem, é. essa faca dizem que é foda, né? Teve um é, seguidor é, que uma vez forjar, mandou para né? mim. Aí eu coloquei o whats dele no, no comentário. Deu dois dias. Ele falou: pelo amor de Deus, tira Pá, meu é. número, porque não, não para de mandar mensagem. Né? Vendeu faca pra caralho. Deve ter. Se uma coisa que eu acho legal que você fala e também que você faz lá, você pega umas airsoft nervosa também, irmão. Tem ou Ramião? Você olha e fala: Sim. caralho, bonita, tamanho da mesa aqui, irmão. Olha <laughs> ter airsoft isso? na mala, ainda continua aquele procedimento com airsoft? Puta, não, sei. não sei na mala, com nota fiscal e a é ponta que você vermelha. Já gente não transporta é né? não transporta muito, não. Não, airsoft eu levo. Não, o Jin quase foi preso no Galeão, por minha causa. Um, o que, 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 que você fez? Não, tinha no show. Ele vai me sair do aeroporto com a porra, no Rio. Ah. Policial ah. Federal veio o caralho. É, um puta gênio. Não, né? chefe, é do show. É um puta gênio. Não, gente. tá com a nota fiscal, porque tem a nota fiscal e a ponta vermelha. Ele Sim. botou um, uma fita isolante, isolante pra... do show, preta, pra não aparecer que é. é mas é mais bonito. Só que ele esqueceu ainda. de tirar, pronto. Aí foi. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Deu graças aí, Polícia Federal do Rio de Janeiro. Pelo Fala. amor de Deus. Mas, porra, é. É soft, é nota fiscal, dentro da caixa nota fiscal e a ponta vermelha. Você Até um na que Você testou? Eu falei, ele não vai testar isso, bicho. Que era uma porra, acho que de um. Extintor. De um apito. Não, um apito que você põe no escapamento pra dar um ronco mais. Sim. Mano, e ele pegou, não falou Isso aqui você põe no escapamento. E não funcionou nada, velho. Ah, ele puto bosta. pra caralho. Eu falei, mano, mas não vai funcionar esta merda. Aí ele mudava o ângulo e o caralho! De... Nada, <laughs> nada. Nada, nem um apito nada. de juiz saiu o negócio. <laughs> a ah, bosta. Ele testa o... tudo que é tranqueiro. E irmão. aquele, porra, eu acho isso muito engraçado. A gente usou isso muito no pânico entre nós. O liquidez, líquido de bunda. Você é, já comprou cheiro isso? Cheiro de peito. Ah, sei. Já vi. Cheiro de merda braba, aquilo é ruim, Nossa, cara. Fede, hein? Mas tu já fez pegadinha com isso não ou não? Não fiz. Mas eu, com o cheiro de, de peido, né? porra. a galera comendo um hot dogzinho, você vai dar a pé do lado da barquinha de nego comendo. É bom hein? Esquece, <laughs> é bom hein? Esqueça, não, vamos ver é mas mas vamos lá né? na carrocinha da tal né, de cachorro quente. Pelo vai lá, amor ele. de Deus! <risos> <risos> aí tu só dá do é borrifadas <laughs> nego aqui ó. Borrifava na barata antes de jogar na padaria. É, mano, a barata ainda fedendo bosta. Né, <laughs> Pelo amor de Deus! <laughs> não, no pânico a gente era bom. E você não, o que a gente a gente fora do ar. Nossa, Elevador, deve ser, é, bom, irmão. Elevador deve ser bom, hein? Irmão. Elevador líquido deve ser bom, hein? Reunião. Nossa, eu nunca, nunca vi esse negócio ao vivo. É ruim mesmo o cheiro? É, é horroroso. Cheiro de mosquito é, só, ou é Pior que isso, só aquele peixe da lata inflada, sabe? Não Vai, um negócio suave. Não, um negócio sueco. Sueco. É uma Me, lata. É... A lata estufada. Porto ruim de memória. É uma época tava aí. até moda no YouTube. Meren o Tsarenki, Acho que o peixe é arenque, mas Merenque, ele fica é. meio. Eu mando um merengue. É estufa lata. Estufa merengue. <laughs> estufa lata. É, caralho, deve esse aí. Você, você nunca me. Nem... deve sair o gás. Não, assim, se, seu, se, eu, se eu abrir lá fora, você fode o quarteirão. Não, acho que deve abrir naquele quarteirão. Vocês bom comiam prato, prato. essa porra? Não, porque a, a mulher de Emília é sueca, e isso é um costume deles, sabe? E ele ela trazia uma porra? com homem. Uma vez a gente <laughs> na reunião em Mira Ana trouxe o Vines, Clines, Vines E a lata caralho. assim, irmão. Igual o queijo do reino no senhor. caralho, bicho, falei, ah, é fedido. Falei, mas, porra, não deve ser. Mano, o nego, a primeira que você dá aquela. A, aquele a, faz aquele <laughs> faz. Cadáver. E irmão, eu falei, mano, não existe esse cheiro no mundo. É impulso. Eu já Como passei é em lugar fedido. Mano, só o Gui Santana eu vi comer. O Guizui Santana comeu. Mas ele come até. Mas o cheiro. De e é. fodeu a casa toda, né? Que fodeu onde abriu. É. Que Caralho. E é um uma bagulho bomba, horroroso. essa porra aí, olha. Já tá o olho uma brilhando. Época, não, na época tava tendo um monte de. <laughs> era o fazer desafio fazer. dessa porra. Juntava os amigos, tipo nós três. E, e ficava na sala sem gorfar Não, e vê quem comia. Porra, realize um sonho que eu tenho. Testar Qual? o quê? De pegadinha? Ou você não tá fazendo mais? Ah, não tô mais. Ah, mas realiza Mas solta, solta aí na... Vai que alguém... É, alguém ah, faz. Eu tenho um, alguns sonhos. O Rafael Chocolate faz. Que eu não... Eu a Rafael tá Chocolate? Nativa. Ah, meu aí, sonho Rafa, tá é, eleva... é... Botar filme pornô em elevador. Eu... <laughs> De prédio. <laughs> Comercial. Ai, ah, <laughs> ah, cara da galera. Porque elevador é um lugar merda, né? é mídia, né? É, eu uso <laughs> ele. Programação <laughs> do dia, que de é. bengala. Não, passa as velinhas do, do, do consultório, assim, ó. que eu vi oh, uma, uma, dessa, cara eu vi da uma dessa gringa. Eu fiz uma pegadinha dessas, parecida. Eu vi uma, uma dessa gringa, mas que em loja de. Não, que elevador. Sabe? Vou te falar loja TV quê? que tem aquelas 600 Sei. TV na parede? Sim, mas é elevador. O cara manda em torno. Eu fiz isso. uma pesada na Paulista. Pegava uma caixa de som Bluetooth, <laughs> aí eu editei um gemidão, entrava na. na barra armei uma barraca no meio da Paulista. Aí eu colocava o som no máximo e ficava chacoalhando a barraca. Aí ah, pensei, tá, para turma achar que tá. É, uma multidão de gente assim, filmando. Ó, pa parou a Paulista, a galera achou que tinha, sei lá, dois de A gente fez rua. isso, mas com pessoas reais. Fizemos. <laughs> Lembra do Zeca Camargo? Pegadinha. Com o Zeca Camargo. E aí, vai fazer o quê? A gente botou um casal mais fake, obviamente. Não com a caixa. Mas o, o elevador, ele tem um, uma parada. Já é um lugar meio. Não, você entra no elevador. Fica constrangida, Não, tá. Você né? fica assim. ó. Pra caralho, você olha é pra baixo. É, você é, meio que olha para as pessoas Não, fala, é tudo bom noite, você vem. fica meio. Aí ninguém Sim. quer. Né? O clima é de cu. Sim. Aí tu já imagina, naquela televisãozinha, entra um pornôzinho, vai ser divertido, hein? Hum? Ia ser bom. Uma boa o Lucão ideia. pode fazer isso aí também. O Lucão ainda faz pegadinha, ele faz umas no elevador, coloca uns. Ah, meu sonho é pornô, pornô. Eu acho que coloca uns. Eu fiz um na biblioteca também, no Centro Cultural. Pedia pro cara olhar meu computador, e ia no banheiro, aí ia no, na biblioteca também. é. Também. Aí ia com o Team Viewer, é que você controla o computador à distância e dava play no, no, no pornozão. E o cara tava lá no <laughs> com computador na biblioteca, pô, silêncio. Boa, boa. Tu fez Boa, que filho que da, da puta. Sim. Acho que o YouTube deve ter deletado, mas eu Boa ah, é, essa aí, hein? Essa Gostei dessa. Da... Criativa. Criativa. Olha que filha da puta, hein? Ele. ele faz um monte de coisa do caralho. Mas <laughs> o, o é... Liquidez é. Isso aí eu não vou... Uma praça não, de alimentação. Horror. vou comprar para testar. Caralho, eu Compre, vou te falar. Né, Compra um bom mais... produto pra testar. É véio. um fedor da porra, velho. Não vai ser no formato pegadinha, mas dá pra. Chama é, Liquid S. É, é. Você testar, senta no Jetta e. <laughs> e manda. Não, véio. acho que é bom. Sabe com o Working? <laughs> Coloca um. Um amigo oh, com venda, põe uma flor oh. pra cheirar, fala, vamos não. fazer um teste sério pra é. você descobrir qual que é essa flor. Eu... Aí ele vem com o líquido na terceira ah. e dá uma no bigode, assim. Pss, porra, é boa, Mano, né, que véio. nojo, velho. Na loja de perfumaria, no Troque papelzinho. É muito fedido. Põe na flor do... o líquido de jazz, ó, cheira essa rosa. <laughs> papelzinho, sabe, de perfume. Nossa. <laughs> Nossa. É, é um lugar bom, hein? Oh, essa é bom, hein? Põe dentro do perfume. Não, dentro do pega... perfume não. Bota no papelzinho. Não, mas também... você põe dentro do Vidro, que aí você pega do o papelzinho. É lançamento, tss, tss. Aí o cara vê, vai na frente da bonita, Boticário mano. pega o, o perfume deles, coloca o liquid Jazz dentro fala, quer que testar parinho. o nosso novo mano, aroma do dia dos cheiro pais. De da bosta. Bosta. <laughs> cheiro de bosta. Mas olha só, a Isso hora é que bom. você der uma borrifada aí, vai ficar uns 40 minutos ou mais para limpar o cheiro. Só você entender. É meio bem zoado. É bem zoado. Não é, é podre, irmão. Você não tá entendendo. <laughs> A pegadinha hoje é bom dar ideia as pessoas fazem. Só é, pra não vai... dar problema, né? É. Mas, Mas a ideia é boa, hein? É boa. Colocar no vidro dentro do Quirking. vidro de perfume, vai com o papelzinho. O aqui, pai. O é lugar de pessoas descoladas aqui, ficam com aquela cabeça. Aí você na... manda só Aqui, ó. E é só uma borrifada, irmão, não é? Várias. É só o. Você uma. dá só um... Não sei que é bota, Já sei uma boa Mas ideia. Mas é... o cheiro é sintético ou tem cheiro de merda mesmo, assim? Se alguém não, tivesse eu... cagado ali. Cara, não, é um cheiro, um cheiro de... muito ruim, cara. É um cheiro de vômito, com merda. É, não um negócio, é um é cheiro ruim. de bosta, mas é um cheiro é bo... ruim tipo, pra cá É ruim. Junta não, não, tudo. não é humano o negócio. Não, não é humano, Mas exatamente. é ruim, é liquidez, é bem ruim. Mas assim, por exemplo, o cara tá no corco que assim, ó. Aí tu põe esses aparelhos que sobram do cheiro Caralho, de óleo e óleo. Você <laughs> põe no miguezinho <laughs> e deixa. <laughs> e ó, sai fora. Só que der o primeiro, já Olha vaza. Você que... <laughs> assim, ó. Ele que manda o primeiro, a cada 15 minutos. aquele hora que der o primeiro não, tipo, já. Não, 15 não, bota a cada 3 minutos. Meu. Já pega e já. Podre, Hã? puta que pariu. Esse é bom, hein? Podre, Esse é divertido. É eu... Ah, compra eu... na, lá na Ali, você não falou que tem alguma coisa? Vê lá se tem um um, um, um frasco é, que você possa colocar manualmente. Tem, eu acho que tem. Tem? tem. tem? Tem. Sem ser esses lacrados, sabe? Sim. Tem. certeza que tem. Aí vai, vai dar bom, hein? No co por favor, co botando Bota num carrinho de controle remoto, aí com o dispositivo. Põe no carrinho de merda, pô. Aí, pô. <laughs> Já leva pô, lá. Pô, imagina no busão, irmão. Nossa. Busão vai ser foda aí também. É foda, hein. Os GoProzona no Balaújo, né? tem nem e... como fugir, tá lá. Na... Eu gosto vou... de filha da puta. Quando <laughs> o busão é sacanagem. <laughs> busão é bom também. Mais lugar bom, balada, hein? Nossa, Valeu, pô, você quer, cara, você, você quer acabar coisa, com né? as coisas, né, meu? <laughs> o quer jogar bosta em tudo, do restaurante. É. Ó, ele ah, ele não, um Eu roteirista quer aí acabar, pra pegadinha cara. com o Liquid Jazz, o Carioca tá. Não, pô, É, tá ele quer acabar com a porra toda, é. Cara, o Gui Santana. Santana trabalhou Sim, com a gente. Judiado, se Não, ele cagava toda a reunião. Antes da reunião. Toda a reunião ele cagava. Ele cara, lenç... época, ficava ansioso: o que, que vai vir pra mim? Né? Não, Hoje eu... Ele vinha com uma e... cara de pau, ele vinha com um lenço umedecido. Ele ia negocinho né, os... de lenço umedecido. É. Ia cagar. ele falou, assim, vou cagar. Aí uma vez, bicho, ficou eu e o Edu. Isso, legal, esqueci de desligar o meu irmão. É e aí, a segunda vez isso que acontece. Aí o, o Edu botava a mão no, no banheirinho. Sabe? Cara, o cara ficou tipo uma hora lá dentro. Sim. e ele falou, caralho, eu tô cagando, é muito errado <laughs> tipo, a muito fedido eu é. não saía aí eu botei, deu. sem avisar ninguém do nada, eu dei duas borrifadas e fiquei quieto então, não eu só vi o Emílio assim, caralho <laughs> e ali também e era... assim, meu Deus, o negócio é muito ruim e ali também você não podia cagar que nem que eu te filmava né <laughs> você assim a janela <laughs> não, o Será falando sozinho ele coçava piroca se você mandar semana. <laughs> é manda fala fala aí alguma história dos bastidores. Não, aí tem um, um monte, cara. Tem um, é, um monte. uma pegadinha. Eu quero falar de, do teu trabalho aí, porra. De testar coisas fodas. O que, que você não recomenda pra galera comprar que é, cai, que é pegadinha com o consumidor? Tipo essa do bicarbonato. De limpar é um, a panela, um, é. Tudo de limpar, tirar ferrugem, essas coisas. Não aí. funciona. Esquece. Tudo uma merda. Mas isso desses sites de, que vem de fora. Aqui é. no Brasil tem coisa boa de tirar ferrugem. Aquele bagulho lá é bom. É, deve ter um solvente. Não, tem aquele negócio que você pinga. É bom aquilo. É bom. No Brasil. De tirar ferrugem. É, é. Esses das propagandas virais da China. Não funciona. Não é funciona. podre. É podre. Acho que a coisa que mais não funcionou foi isso aí. Tem uns... Umas coisas que falam que é indestrutível. Aí você dá uma Também porrada você e quebra. Faz isso, é. Teve um tênis lá que falou, tênis indestrutível, aí na propaganda o cara vai lá e pula em um monte de prego. Aí eu fiz o um negócio de prego lá, fiquei pisando, senti que tava entrando na sola, mas não chegou no meu pé. Aí eu tirei, peguei um machado dei uma porrada assim, pum, atravessou a sola do tênis, falei, cara... Mas teve um que você fez também, um que era fodido, que você cortou com um serrote abriu depois ali no meio pra mostrar como que era, que aguentou um monte de coisa. Ah, sim. Martelar. Você pôs no pé, você martelou o teu sim. pé. Eu testei dois tênis indestrutíveis. É. Um era bom, o outro é. era meio bosta. Eu lembro do, aí... do desse aí que você botou no pé e você falou, lógico, eu não vou dar uma puta martelada para arrancar é. minha unha. Esse aí ele tem tipo uma proteção de aço isso, assim na isso. ponta. Na propaganda os caras passam o carro por cima. Eu até fiquei pensando em passar, mas eu falei não. não... Você passou mas sem o pé dentro. É. Você passou só com, com o tênizinho. Não Caralho, fazer... o cara com o pé, a propaganda. Ele põe é o tênis no pé, mete e o carro passa em cima. Ah, mentira que o nego mente nesse nível. Mente nesse nível. É. Aí ah, esse aí é meio perigoso, você vê se é. é esse... então. se você morre os tá dedos, né? é. Exatamente. O metro na China não deve ser tão cri-cri, né? Não Qualquer deve ter metro na China. Mas assim, vou dar um exemplo. O que, que tem. O custo-benefício é bacana. Você falou, pô, não levava uma fé, o troço é barato e é bom. Deve ter muita coisa boa é, é. e barata também, né? Deve ter, você deve já ter. testei também. Você falou, coisa. caralho, eu achei que não levei uma fé, o bagulho era da hora. Pô, assim. tem uns carrinhos de controle remoto muito louco. É. Tem um carrinho ali que chega a 80 por hora. Caralho. É... Assassino, né? É, se você faz a curva com ele rápido, ele sai capotando. Tem um chassi metálico, tem uns, uns carrinhos bem loucos. Tá aqui Aquele pariu. aviãozinho eu achei irado também, um pô. Pouco... Eu adorava. Um aviãozinho pequenininho, é. barato, você joga, pô, o negócio voa, você consegue controlar, divertido pra caramba. Os drones, mini drone, né? Esse mini avião drone é uma mesmo. bosta. Comprei um é. drone 4K. 4K? É, a propaganda, né? Uh -huh. Aí você vem a câmera, parece aquelas câmeras de segurança de 1995, sabe? É, 4K uh -huh. caralho, é. É. Aí eu caralho! Contar, contar com os dois, eu não comecei, direita, né? Eu comecei a voar, ele perdeu o sinal de o controle e foi embora. Não voltou mais, subiu uma uh -huh. vez só. Foi... Eu perdi um helicóptero <laughs> quase do tamanho dessa mesa, uma vez com esse. Lembra de um helicóptero que eram duas hélices? Hum, lembra dessa hum. época, bola? Eu botei no aço voando. quebrava bateu. tudo esses brinquedos. Não. Ele uhum. perdia sinal o controle, caía e quebrava, né? Caía, não, meu, foi embora. Mas foi embora um helicóptero lá dessa mesa. Eu sou um filmou essa porra, misou até hoje. Mas um bonito, ele comprou, tudo bonito. Então, eu, pô, deixa eu ver o que eu vou legal, pô. Um pegou a rajada e foi embora. Não, mas não foi. Foi embora. <laughs> tá até hoje. Tá louco. Em, em lupa infinita. Tá um louco. Puta, o puta helicóptero. A sem assim, tá atrás do helicóptero graça, contra, até hoje, é. Eu, sem é. graça pra caralho, então. é veja bem é que eu adoro drones eu gosto pra caralho de drone eu, eu acho da hora também eu acho muito maneiro gostei de drone porque se ele perder sinal ele volta né ah os novos Quer dizer, né os bons né? É. né os é, DJI, DJI né os DJI, né antigamente fortes. pô todos esses helicópteros de controle remoto que faziam o sinal do controle era uma merda. Aí você subia o negócio, ele perdia sinal, caía que nem merda e quebrava. Pô, tinha um cara que eu nunca mais vou me esquecer. Pô, eu estraguei no lago, todo contentinho. Comprei na loja da Apple. Lembra o que tinha na loja da Apple? O parrot Pô, bonito, tinha camalinha. Lembra bonito, os malucos, Aqui, ó. O parró. Lembra é. dos Parrote? Hum, não, hum, não hum, os parrózinhos de isopor, meio isopor, meio tica na cateca Era cheio da graça. Lembra? E eu assim, ó, todo <laughs> me achando com o um Parrozinho assim, ó. Você pilotava ele assim, né? O drone era isso aqui. Então você fazia o assim. Controle. E ele tinha câmera também. A câmera era uma boa. Câmera pior que câmera de segurança. E assim, ó. Isso, é. Do nada, e... Tom, acabou no lago. Acabou, <laughs> aí. Acabou. Só dei aquela sacudidinha. Já não funcionava mais. Já não, ligando, já. Perdeu. Aí eu nunca mais comprei também. Hein? Tá ótimo. E agora tá meio uma... Agora tá meio uma moda coisa de comida, né, irmão? A turma, não, agora você vê. Pega uma espiga de milho, põe no micro-ondas e não sei o que, o outro faz pipoca com não sei o que, você fala, cara, não vai funcionar. É, tem no muito... vídeo funciona, não sei se é verdade ou não. Você já entrou no começo, nessa. A primeira eu fazia esses vídeos. Nessa cidade de comida? É, esses videozinhos virais, tipo, ah, é, põe um milho, a espiga no micro-ondas, aperta sei lá o que, vira pipoca. Isso, vira pipoca. Aí eu testava pra ver se funcionava também, no começo eu fazia esses experimentos. <laughs> Nunca funcionava essas coisas. É. Pipoca é um... e milho no fundo. Porque o milho da pipoca é outro, né? Sim, tem um, sim. Tem uma empresa russa muito grande, chama Five Minutes Crafts. Que eles fazem ah, esses é vídeos. Sigo, é. Yeah. A maioria é fake, porque eles viram que funciona. E yeah, é geralmente esses vídeos aí. Sei lá, o cara coloca uma flor na sprite, ela revive Isso. a flor morta. Aí Não, o uma vídeo vez tá em reverso. Que... Não sei se você fez de botar pasta de dente em. Na Fanta e fica Isso, azul. Isso, você fez, ele fica fez. azul. Fica Mas não funcionou nenhuma, bosta nenhuma. É Na Fanta faz... uva? Não, o cara faz no vídeo, ele mete a pasta, chacoalha, fica azul pra ficar bonito. Isso aqui <laughs> jogou, chacoalhava. Acontecia bosta Puta nenhuma. Verda. Nada. Acontecia nada. Nada nada mas assim a televisão uma época ficava test... o Fantástico tinha um quadro que testava coisas do imetro lembra disso que ah mas teste, das marcas teste, teste não sei o quê metro, é. tá tá, tá hum. das marcas tal tá, hum. pra... você pretende avançar mais para a área química para área mais técnica do quadro ou é só é. o teste do consumo do mesmo só entretenimento mesmo só teste. puro entretenimento ah mas que é é legal é isso só, é muito legal cara só puro entretenimento sem parcial também sempre se alguém vem querer é. anunciar alguma coisa eu falo irmão vou testar se for uma bosta vou falar não, que mas é uma bosta. Aí você já fala, isso que você fala mesmo é, ele testa o bagulho assim. gente não funciona é uma bosta fala é. na cara não se, não fica de lenga lenga mas é um tipo de conteúdo legal de fazer. É, como eu falei, é infinito. Não, é divertido. É fácil também, Porque você começa, às vezes você fala, caralho, agora eu vou ver se essa porra funciona, bicho. Não é possível. Sim. E você fica vendo o vídeo, velho. E fica vendo, <laughs> e aí o bagulho funciona, caralho, funciona. Ó, oh, que louco, velho. Você tem uma é. putas surpresa boa, como também você tem decepção, caralho. É. Eu achei que a porra ia funcionar, e... O negócio é uma bosta, entendeu? É. Que ver uma coisa que eu acho que caiu muito? Brinquedo, a qualidade dos brinquedos. Ah, sim, lógico. Caiu eu. pra caralho. Caiu pra caralho, né? Eu ia naquelas lojas de brinquedo, os brinquedos viraram sucatas de plástico, sim. né, Broia? que de É, tudo, descartável. Eu... Não, Se... mas, mas brinquedo é bem... Brinca um pouco, rebenta tudo. Não, brinquedo é Percebi um negócio assustador. Esse, esse ano eu fui para os Estados Unidos, né? Fui num evento lá do, do Mr. Beast, de criador em Los Angeles. Estava lá agora recentemente. E aí, pô, tem uma, cal uma calça que eu compro no Walmart, que eu curto pra caramba, da Wrangler, que é uma marca aí... A Wrangler. Wrangler. Uhum. E aí, pô, tinha uma de quatro anos atrás, aquela calça que você usa pra tudo, vai no mato tal, não sei o quê. Aí, pô, fui pegar o mesmo modelo esse ano de novo, no Walmart, que eu compro. Cara, eu comparei uma com a outra, é o mesmo preço, mas, cara, tecida 10 vezes pior. É. Tá menor, o poço tá uma é, merda. É. Tipo, você vê que até lá um produto. Eles clássico, mantém, assim, mantém o preço, mantém o mas a o qualidade. Preço, mas a qualidade foi pra merda. Exatamente. Né? É, tá acontecendo muito isso no mercado, né? Biscoito. É, tudo. Você a pega é a lá, quantidade. A quantidade. É vende pelo mesmo preço, mantém 100, 100 grama. 100 gramas era 80. Tem 100 ml a menos, é. É isso mesmo. Caralho, Vamos. é que. E, e, e o cara acha que a gente é trouxa. Eles mas, só podem achar que a gente é trouxa. Mas um negócio, cara, que eu até falo nos vídeos, eu falo, pô, as crianças de hoje em dia são privilegiadas. Porque no AliExpress tem uns brinquedos muito irados que eu compro tipo? assim. Ah, tipo esse aviãozinho aí, custa 100 pila. Pô, um avião de controle remoto que voa, funciona, é resistente a é impacto, não eu, sei o quê. É Pra tudo. brincar dentro de casa, é isso? Ou fora de casa? Não, feito na China, pô. Não, pra brincar dentro, indoor ah. ou outdoor? Dá pra brincar indoor também. Se bater na Se parede, um espaço, ele tem uma é. ponta de borracha que ele, ele não, não quebra. Pô, depois me dá isso aí. Eu gostei, eu quero brincar. Eu gosto. Ele não quebra, né? Feito meio com material. Até propagando o velhinho dobra as asas, assim. É. Ele não quebra. Não, e tem os carrinhos também, pô, de 200, 300 reais. Uns puta carrinhos de controle remoto, rápido pra caramba, top. Falou, pô. Na minha época, quando eu era pequeno, não, eu não, não tinha, tinha sur, nada. carrinho de controle remoto, era... máximo, né? Não. Não, mas, não, mas não andava 80 por hora. Meu. Era só a gasolina que 80 por hora. É, eu tive um Tinha gasolina. O trampo, manutenção, aí é. quebrava. Tem, tem umas coisas bacanas, mas demora pra chegar e tem que vir da China, né? Mas aqui no Brasil deve estar. Carrinho de controle remoto, então você recomenda que eu tem como... carrinhos bons? Tem. Você lembra a marca? Já estão na já. É, como é que vai saber a marca? Não cara? sei, caralho. Pode ter tantas opções. Sim, tudo em chinês. Tá, mas ele Tem sabe um o monte nome. De opção. Entra é é na nome. página lá, vê o vídeo, o link de afiliado é, tá pronto, lá. Já... É. Pronto, link Mais de afiliado. Fácil. Você sabe Mais o nome fácil. do vídeo, bota carrinhos. Colocar carrinho é link, Barone no, remoto, no é? Facebook, carrinho Barone lá. no Face ou no, no Face e tá lá no o YouTube. link. No YouTube tem também, tipo, um link também no YouTube. Carrinho Barone e tá lugar. lá o link do afiliado. Eu vou comprar esse aviãozinho, você sabe o nome? um aviãozinho é bem legal. Sei. Eu vou comprar no teu link de afiliado, pessoal é legal. O aviãozinho controle remoto Barone que vai aparecer lá. Eu vou comprar lá e no, no teu link o do o afiliado. O certo, hein? Porque Então, mas como é que eu vou saber, caralho? Porque tem dois no vídeos teste dele. Não é porque esse aí é a produção errou uma vez, a gente comprou dois. Hum. Aí, pô, fui testar o segundo, não voou aquela porra lá, esse motor era ruim. Aí eu falei, opa, porque você vai comprar um negócio na China? Às vezes esse aviãozinho tem 30 anúncios no mesmo produto. certo Aí eu descobri que, pô, às vezes o mesmo produto tem um cara que faz um e funciona, e outro que faz e não funciona. Aí nesse vídeo que não funcionou, eu falei, ó, oh, não compra esse. Mas eu coloquei o link do certo também, tá lá, qualquer um que você Boa, entrar. boa. Vamos lá agora pro superchat. Vem uma pergunta aqui, bola. Vambora, manda bala. Tiago Ribeiro Franco. Um dia vou estar aí dando entrevista. Boa. Fiz um vídeo em homenagem ao Tica, bem engraçado no meu TikTok. Com uma montagem, com a minha foto na agenda do Tica. Sou muito, muito fã de vocês. Obrigado, irmão. Tiago Ribeiro Franco. Obrigado, Tiagão. Valeu, velho. Show Vou fazer o um coração pra ele guardar, assim, pra eternidade. Coloca lá no aqui, ó. 30. Ó. Faz um vídeo pro TikTok. Tem uma piroca agora aqui. Não. cara faz o coração com uma piroca. Não, eu tô cara. brincando. Tiago, peraí, capaz aqui, Thiago. <laughs> Thiago. o Tiago. Coração com a bola. Hum. Liga. <laughs> você mordeu minha bola. Não é pra você morder, meu. Liga ela, pô. Hum, hum. Uhum. Chelago, a gente <laughs> ama você com <laughs> tabacharia, <Da> bicho. <laughs> Deixa eu ver que dizem cara. que é a bolada no queixo, né? Que dói. <laughs> dói, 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 cara. A bolada no queixo dói. Isso aí vai é dar isso um bom corte. Assim. Carioca <laughs> tomando bolada no cara. queixo ao vivo. E cabeçada no céu da boca também. Dizem que é, né? Dá muito problema isso, isso aí. Dói. Mas tem gente que, é, quando gosta, presente, não larga mais, né? É, bonito, fo... hein? Cadê meu co co controle remoto, tá cara? O controle cara, remoto só... você quebrou, né? Mesmo? Eu não quebrei. Não, foi o Tadeu. A gente conserta, pô. Aqui é o de seguinte, de... quando Cadê? você dá presente pro convidado, ele quer tomar. Eu... Aí, quando... Não, mendicância, não quer. Nunca você eu... quer. Pô, e o avião? E aí, <laughs> quando ele ganha presente, ele Cadê quebra. Cadê o controlinho? Pô, tá ali, dei, arrumou? Quebrou. Arrumou? Não? Ah, eu então, o produto, a merda andante. Literalmente uma bosta. Literalmente uma bosta, porque. Você quebrou o negócio? Eu não quebrei, eu só apertei uma quebrou. vez. é, é Mas é devagar, cara. Mas você como é, é que Tá ligado aqui? aqui? Não sei. Mas deve então. funcionar ainda se ligar. Ah, é um controle. Agora que eu vi que ele. É, Vai, tá ligado. Ih, fodeu. Eu falo que essas coisas de. Que dura 10 minutos as brincadeiras. Na tua mão? Já era. Agora é só a bosta, Pô, a, não é bosta mais a bosta que, que anda foi embora. Mas deixa de enfeite. Vou aí. comprar um outro e vou mandar pra vocês, Zé. Tá bom? Na boa. Caixa. Merda, não quero. Eu tiro <laughs> avião. Merda já basta eu. As merda que eu ando fazendo. É com liquidez na, na caixa. Mas... É. Aí vai ser com amor, hein? E uma GoPro pra ver a reação da pessoa assim, ó! Oh! Né? É uma boa. Você viu o cara que fez isso do, pra quem rouba pacote da Alexa lá nos Estados Unidos? É um cara que já foi engenheiro da NASA, mandou. Aí ele fez um. Ele construiu um dispositivo para dar golpe, para foder os caras que roubam caixa da Amazon. Aí é uma caixa que tem quatro câmeras, G, GPS, que ele consegue rastrear, parece um, um negócio da Alexa. Aí o cara abre, tipo explode glitter, liquid S, começa a mandar <laughs> para todo lado, liga uma sirene, aí. Cara, é um caos, né? Já adorei, já sou fã. De, eu, gosto de, eu gosto do anti-filho da puta. É, então. Adoro viu? criar coisas para fuder, filho da puta. Todo é minha ano, especialidade. Ele, ele evolui a versão. A primeira não tinha Luke Jazz, depois tinha, depois tinha sei lá o quê. vai melhorando o bagulho. Vai, é. vai dando <laughs> o. Yo, ele vai atualizando. É. Bom. Galera, amanhã... Foi bom demais hoje, hein? Puta, Barone. Porra, valeu você. Obrigado. Prazer valeu, te conhecer. Bala, tá eu Porra, sou, sou teu fã, cara, de verdade. Prometo que valeu, eu vou bro, agora entrar para eu o seu o mundo, Barone. É muito legal. Dá. Pô, muito legal. A galera pode seguir o Barone, né? Jorge Barone. Jorge é isso? Barone. Giorgio Baroni no Facebook. No Facebook? Toda tem, semana tem, tem tudo, vídeo? Todo dia tem dois vídeos. Caralho, você tá ganância mesmo. E <laughs> tem também naquele Cali, o seu canal de vídeo também, em todos esses lugares? Como é que é? Cali não. não como é que é o nome? Tem, Cali é o no seu nome aquela merda. Eu sei o único Cali. Cali. É o seu cartel cartel de, de Cali. Um negócio que é laranja, um aplicativo. Agora tem espanhol Quai, também. Quem quiser Quai. ver espanhol. Ah, Quai. Quai tem também. mandou um lá também. Cali, velho. <laughs> não tá informadão, né, meu? Um cara Pai, o Quai seu canal de Bacali. vídeos. É que eu não tenho Quai pro seu canal de vídeos. É bom o Quai? Seu canal de vídeos? Ah, a gente posta lá porque dá um dinheirinho também. É? tem porquê. TikTok, Quai, tudo sobre, é só botar Jorge o Barone. Você Todo acha? dia tem quantos vídeos? Pelo menos dois. Pelo e é muito legal. Dois. Vai lá que vocês vão gostar, de verdade. É legal Boa. pra caramba, meu. Valeu? E Muito amanhã, bacana. Mauro Naves aqui. Chique, hein? Bacana. Esse é um figura também. Adoro, meu amigo, figura. querido, amigo, vizinho Mauro Naves. E na quinta-feira, o episódio 200 especial, Mítico Igão, tá certo? A rapaziada do Pode Pá, aqui com nossos nós. padrinhos, aqui com a gente ao vivo às duas da tarde. Hoje foi o último programa deles no Estúdio Velho. É. é. Mudaram. Mudaram. Fecharam um prédio amanhã. Agora. Amanhã acho que já era no novo. Porra, vou assistir. No novo. Puta, vou assistir amanhã o podpar, que são nossos amigos aí que são. nos ajudaram bastante no até o Tica aqui. Estão Foram... Voando, hein? Não, esses estão mole... voando. Eles são do bem pra caralho. São é. gente boa do bem. Sabe? São dois moleques, gente boa. Cara. A gente fica feliz porque essa comunidade de podcast é muito unida. Sim. E a de rádio, é, nós éramos amigos dos bastidores, mas no Front a gente tinha que ser inimigo, né, Bola? É, tinha treta treta, ah. Ibope. Tudo que Sim. tem Ibope é Não, mas é aqui briga, tem cara. views também, mas. Não, mas não tem Ibope. A galera é. da internet é uma outra galera, né? Não, e podcast é um conteúdo autêntico, né? Porque, por exemplo, você vai dar uma entrevista na televisão. Você tem tempo, você tem inscrito, é, Você pode tem que falar tempo, disso, você não tal, pode não falar daquilo. É. Aí, pô, aqui o cara vem e você, você vê que é o cara realmente. Pô, tá traz até, até merda pro, pro, pro <laughs> é, me é, presente. Pô. Merda agora. e saco, caralho. Saco e merda. <laughs> Mas, porra, muito então vai bom. ser muito legal. Quinta-feira teremos o um episódio especial comemorando aí 200 episódios. E amanhã é o mal Náutico. meu irmão Boleta aqui. É nóis. Né? E, eu, e é isso, galera. Entretenimento. E amanhã, Mauro bate -papo. Naves, às 14 horas, hein, rapaziada? Mauro Naves, amanhã, duas da tarde. Vamos falar sobre. Acho que devia ser semana que vem, né? O pessoal tá falando bastante de futebol essa semana. Uh. Tá uma semana tranquila, né? É. Nossa, que semana agradável, né? As pessoas amanhã tão... tem final do Libertadores. Não Grupo tem? de WhatsApp, de família tá ótima, tá, de amigos, tá. né? O pessoal tá numa paz. Turma assim. tá se amando. O povo tá ah. se amando de uma forma muito tá. legal. Né? É isso aí, gente. Desejo a paz a todos os povos <laughs> e faz o faz o, o tos é tos para nós tchau até amanhã até amanhã beijo valeu <laughs>